A partir de agora, você acompanha a melhor transmissão esportiva com a qualidade show de bola. Um Agro Amazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião, Alto Autopeças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária, Retenrol, o shopping das peças. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas, Rua Porto Nacional, em troncamento. Aragua Pax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delori, Tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, centro. Fale com João Delori. Aranete conectando gente com a gente. Cometa Auto peças e Mecânica. A peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Sayão, em trocamento. datanet Telecom. A pioneira em serviços. 100% fibra na região do bico do Papagaio Hotel Neblina conforto qualidade e segurança faça a sua reserva 63 3412 6629 63 992 69 6613 Pingor Açaí o melhor açaí do Brasil IDG sorvetes e picolés breve em Araguaína e Federação Tocantinense de Futebol vem de ação ficar mais em cima da tabela que hoje you <laughs> Parabéns ao Duarte. Quero parabenizar Arbitragem, todo esse é da CBF, hein? Trio de arbitragem, CBF, Alisson Furtado é o árbitro da partida, né? O Alisson Furtado, bastante experiente, né? No primeiro jogo do Tocantinópolis, é, é, lá em Palmas, teve aquele questionamento da penalidade contra a equipe do batalhão e tá aí o trio de arbitragem, para o jogo das 16 horas no Estádio é, Ribeirão, em Tocantinópolis. Está aí o pessoal posando para fotografia né? e tem os seus auxiliares para o jogo de logo mais. Os auxiliares do Alisson Furtado, o assistente 1 um é Fábio Pereira, de Araguatins, e o assistente 2 é Cipriano Souza, de Guaraí. O quarto árbitro é o Gilmar Oliveira, de Tocantinópolis. Eu já vou tocar a bola para o nosso companheiro Gilvan de Souza, ele que vai para o fundo do gol, porque um clássico desse tem que ter muita emoção e o futebol tocantinense. Tem emoção na TV Cidade. Cada jogo do campeonato tocantinense é uma decisão. Seja bem-vindo, Gilvan de Souza. Essa grata revelação da TV tocantinense, da TV do Norte do Brasil. Muito obrigado, Nico Lima. Neste Domingão de futebol, faltando cinco minutinhos para as 16 horas. Vamos chegando com as emoções do Campeonato Tocantinense para você, sintonizado na TV Cidade, na televisão, para você que tá no YouTube, para você que tá no Instagram, a gente chega com as novidades e as emoções do Campeonato Tocantinense, a segunda rodada e você vai acompanhar as emoções com a gente. Agora, já que a equipe de arbitragem já está no centro do gramado. Vamos conferir como vêm as equipes, né? Para você que está sintonizado, para você que está esperando esse clássico. É clássico do Norte. Esse clássico tem história né? há mais de décadas aí. Fazendo a emoção do torcedor verde branco, do torcedor tricolor do Torão do Norte. Hoje na responsabilidade da arbitragem, o Alisson Furtado. Ele que vai comandar. Ah, esse grande clássico aí no estádio Ribeirão, o João Gilmar. Ribeiro, em Tocantinópolis, Nico Lima. Exatamente. Vamos ver se o nosso companheiro Lindomar de Souza já está tudo ok lá no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Lindomar, está ouvindo a gente aí no estádio Ribeirão com gramado que está maravilhoso, não é verdade? Tudo bem, Lindomar? É, o nosso Lindomar de Souza ainda não está na escuta, Gilvão de Souza, mas o estádio Ribeirão, ó, passou por uma. Reformulação, o torcedor está chegando aí para acompanhar esse clássico, né? O torcedor do Tocantinópolis, do Verdão do Bico e o nosso cinegrafista Marcos Humberto. Está aí o presidente Marcos Militão Rezende e o Reginaldo, os dois aí da diretoria do Torão do Norte, Gilvão de Souza. É, rapaz, está aí o Marcos Militão acompanhando o Torão de pertinho lá em Tocantinópolis. Sem perca de tempo, Nico Lima, faltando aí 3 minutinhos para as 16 horas, o tempo estipulado para as equipes começarem a partida. Vamos conferir como vem o time da casa, como vem o Verdão do Bico, como vem o Tocantinópolis, Nico. O Tocantinópolis de Fabião Gomes, de Paulinho Gomes, Salim Milhome, e a gente não pode esquecer, né, do... Mucuim, que foi um dos grandes craques do futebol de Tocantinópolis. O Tocantinópolis com Anderson Luiz, número 1, um, Sanderson, número 2, Lucão, número 3, Robinho 4, Bideli, número 5, Rômulo Carioca é o meia dúzia. 7, para Lucas Campos. 8, Gustavo Gomes. 9 para o Anderson. 10, Gabriel Caju. E 11 Bilau, o técnico é Jairo Nascimento. Muito bem, esse é o time do Tocantinópolis, está aí na sua tela a escalação. Eles espalhados pelo campinho aí virtual do nosso show de bola. E agora vamos conferir como vem o Torão visitante, o Torão do Norte, que busca a sua primeira vitória no Campeonato Tocantinense 2024, para você acompanhando com a gente. Como vem o Torão do Norte? Como vem o Araguaína, Nico? Olha o Torão do Norte de tanta tradição no futebol tocantinense, do presidente Marcos Militão Rezende. Carlos André, que está é, junto também nessa, nessa batalha, diretoria do Torão do Norte. Por que não dizer e aí? alguns jogadores do Araguaína, né? Que fizeram história no nosso futebol. Silva Neto, Romildo Antônio, Bozoga. Aí na nova geração tivemos Mauricínio, tivemos Fernando Gabriel, o Esnalto, Adenísio e tantos outros jogadores. O Torão em Campo, num jogo importante. Vinícius é o goleiro número um. Rafael Leandro, número 2. Marcelo, 3. Cláudio, número 4. E Rian, número 5. Douglas, número 6. Igo Pato, número 7. 8 para Giovanni. 9, Matheus Café. 10, Ailton Júnior e 11, o William. É o time do técnico Fabrício Carvalho, Gilvan. Muito bem, esse é o time do Torão do Norte, que busca a sua primeira vitória no campeonato. Está espalhado no campinho virtual do show de bola. A melhor transmissão é aqui. Que imagem que cristalina que estamos recebendo lá do Estádio Ribeirão, né? Um gramado aí que está bom para a prática do futebol. E está aí, o Tocantinópolis fazendo aquela foto aí para ficar, né, no pôster, para o jogador guardar na memória do Tocantinense de 2024 para você acompanhando com a gente. O Araguaína também já em campo. A equipe de arbitragem, o Nico já bateu agora há pouco com o Alisson Furtado. Está aí já no centro do gramado para comandar o clássico, Nico Lima. Exatamente. O trio, todo ele CBF, Alisson Furtado de Palmas. O assistente 1 um é o Fábio Pereira, de Araguatins. O assistente 2 é o Cipriano Souza de Guaraí. O quarto árbitro é o Gilmar Oliveira, de Tocantinópolis. Está aí o pessoal posando para fotografia. O Torão do Norte com seu uniforme. Tricolor e o Tocantinópolis Todo ele de verde É o papagaio contra o touro Muito bem Já que a bola vai rolar Vai acompanhar as emoções Mandar um grande abraço para o doente Torcedor do Tocantinópolis Oi, O Juvã. Neite Mão lá do Mil Grau Alô Lindomar de Souza, boa tarde Boa tarde, Gilvan Boa tarde, a é você telespectador Da TV Cidade Que nos acompanha, somos postos, Gilvan um pouco deficiente, mas vamos aos poucos aqui se ajustando, né? Aos você poucos, tá bonito, se ajustando com essa tem... Você tá bonito com essa bolsa nas costas, né? Tem viu, foto Lindemar? sua aí pra todo é... lado na internet, né, a... de Souza? Aqui é a parafernalha, né, galera? Porque senão você não consegue trabalhar. É verdade, tem foto de você aí já esparramada em vários grupos de WhatsApp, no, no Instagram, em todo lugar do mundo, olho bionico. Pois é, Nico, é são fatos, né? O cara ser famoso tem essa, essas desvantagens. Faz uma coisa errada, todo mundo vai lá e... É, e quer detonar. Exatamente. Muito bem. Esse é o Lindo de Souza, a primeira participação lá do Estádio Ribeirão. A bola vai rolar, Nico Lima. Vai rolar, Giovanni Souza. Agora o que a gente fica assim um pouco preocupado? Você viu aí na imagem agora há pouco um rapaz passando em frente à câmera. tanto coisas que a gente já falou sobre essa situação, de ter a proteção de uma área de trabalho ali para os cinegrafistas, né? Mas parece que quanto mais a gente fala, mais as coisas acontecem de ruim para o nosso futebol. Seria importante a diretoria do se tivesse se alguém tiver acompanhando a gente aí, não deixar os torcedores entrarem na frente da câmera para que a gente possa mostrar uma boa imagem do futebol de Tocantinópolis, o nosso futebol do Tocantins, Giovani de Souza. É verdade, Nico. É para o bom andamento do futebol, de uma transmissão limpa, né, para você acompanhar em casa. Muitas vezes o pessoal acha a gente enjoado, mas é para o bem andamento do futebol tocantinense. A bola vai rolar. Últimos detalhes no Estádio Ribeirão em Tocantinópolis. Autoriza, a Alisson Furtado está valendo a segunda rodada para Tocantinópolis e Araguaína. Bola lançada lá no comando de ataque, volta mais atrás, o Torão vai tentando trabalhar aqui na defesa. Tocando ali com o Marcelo, ele recebe, volta lá na direita, vai trabalhando o Rafael Leandro, tentando lá na frente. Estava tentando ali o Igor Pato, a defesa do Tocantinópolis já tira. Dá aquela recuada lá para o Anderson Luiz, vai trabalhando na defesa... Esse que vai recebendo a bola é o Lucão. Vai trabalhando aqui no setor defensivo. Trabalhando aqui com o Sanderson, aqui pela direita. Vai tentando trabalhar a bola. A equipe do Verdão do Bico vai tentando tocar. A bola cai no pé do Douglas. Ele tenta trabalhar com o Ailton Júnior. Já caiu. Está marcada a falta. Não, está marcada arremesso lateral para a equipe do Verdão, já cobrada. Trabalhando aqui com o Everson Bilal. Trabalhando aqui pela direita. É rapidinho. Dois em cima dele. Ele foi para lá, foi para cá. A bola ficou dividida. O William chega tomando, toma ela. Vai trabalhando ali pelo meio. Araguaína tocando passes aqui na defesa. Trabalhando bem a bola. Vai trabalhando lá do outro lado com o Rafael Leandro. Carequinha hoje o Rafael Leandro. Né? Tirou a cabeleira, tá aí no setor defensivo pelo lado direito. O lateral direito do Araguaína. Vai trabalhando aí no comando de ataque. Tentou tocar lá na frente. A bola vai ficando com a defesa. Trabalhando com o Lucão. Vai trabalhando aqui mais atrás. Giovanni. Esse é o Sanderson. Nico Lima. E ao encontro do técnico Jairo Nascimento, que foi campeão ano passado, é, enfrentando o Fabrício Carvalho, que foi vice-campeão pelo Capital. William, trabalhando pelo meio, o Torão tá gostando do jogo. Igor Pato, ele bate bem, limpou para a direita, batida, bola passa longe do gol ali do Anderson Luiz, vai para fora. É, mas foi a primeira chegada do Araguaína, o Pato tem essa qualidade. Muito grande, o Igor bateu de longe, tiro de meta para a equipe do Tocantinópolis fazer a cobrança 0 a 0 finalizando a segunda rodada do Campeonato Tocantinense, esse jogo no Estádio Ribeirão. É, aí menos de dois minutos, agora sim, o relógio chegando a dois minutos no Estádio Ribeirão, você acompanhando com a gente, Seu Gustavo Gomes, tentando o lançamento lá para frente, voltou aqui atrás para criar. É versão pilau não teve domínio, ele é veloz é rapidinho mas não teve domínio nessa. O Gustavo Gomes que é aqui da cidade de Araguaína, né, filho de Araguaína, passou pelo momento difícil na sua carreira, teve que fazer uma cirurgia, né, tá voltando esse ano. Agora vamos ver se o Gustavo volta realmente com a qualidade que ele tinha, de Souza. É verdade, trabalhando, Rafael Leandro lá pela direita, tocou no Igor Pato, ele recebeu, tocou de volta no Rafael Leandro, recebendo o Giovani ali pelo meio, lá pelo lado direito, tentou tocar a defesa, chega tirando ali com o Rafael Carioca. O Rômulo Carioca, na verdade, o número 6, hein, o lateral esquerdo do Tocantinópolis. Vai tentando trabalhar a bola aí na defesa, a equipe do Verdão. A bola vai ficando na defesa com o Tocantinópolis. Vai tentando para lá, esse aí é o Lucão. Bola ainda trabalhada aqui com o Sanderson. Vai se estudando, as duas equipes vão se estudando. Gustavo Gomes tocou no Bilal, Bilal rapidinho no Sanderson. Recebeu aqui pela direita, fez que ia, não foi, voltou mais atrás. Esse é o Gustavo Gomes. Voltou lá mais atrás. Vai tentando trabalhar o Tocantinópolis, passando pelo pé aí do camisa número 7, Lucas Campos. Recebeu de volta, tocou rapidinho aí no Rômulo Carioca. Vai evoluindo com perigo lá pela esquerda. O cruzamento, a bola vai passando. Tira a defesa do Torão. Complementou o Ailton Júnior. Tocando lá na frente. Esse é o Matheus Café. Pode ser velocidade. Se atrapalhou tudo com a bola. Chegou cortando ali o Robinho. Tocando com o Sanderson. Vem descendo o Tocantinópolis com Bilal. Aqui pela direita. Ataque perigoso. Voltou no Sanderson. Vai fazer cruzamento. Lá dentro. Defesa do Vinícius operando um milagre, você vai ver agora no replay, tava cara a crachá, cabeceou pro gol, defesaça do Vinícius! E que defesa, hein? Na primeira boa jogada, pelo lado direito, a equipe do Tocantinopo chegando com o lateral Sanderson, o Vinícius fez simplesmente um milagre, Giovani Souza. Um milagre, defendeu o Vinícius a cabeçada do Anderson sozinho. O cara a crachá com o gol. O Vinícius se agigantou, tirou o primeiro susto do Verdão em cima do Torão do Norte. Vem cobrança de escanteio. Aqui pela direita, Sanderson, lá dentro, no miolo, tira a zaga do Araguaína. Vai ficando dividida aqui, Matheus Café tomou, tocou na frente, não chegou nela o Ailton Júnior. Vai sobrando no Romulo Carioca. Vai trabalhando a bola o tocantinópolis está pressionando agora os cinco minutos desse primeiro tempo. Bola ficou dividida, vai sobrar lá na direita com o Igor Pato, ele não teve domínio. Bola fica com o Romulo Carioca. Vai trabalhando, para lá, para cá, a bola fica dividida, vai passando de pé em pé. Passou ali pelo pé do Bidelli, voltou mais atrás, quem recebe aí é o Robinho. É tentando trabalhar aqui pelo setor central da defesa do, do Tocantinópolis. Lançou lá na frente, está levantada a bandeirinha. Em impedimento. Está marcado impedimento aí do time do Tocantinópolis. Vai fazer a reposição de bola aí a equipe do Torão. E que defesa, meu amigo. Foi acionado aí, foi. É, testado o Vinícius e mostrou ser um paredão. Vinícius fazendo um verdadeiro milagre, fez a defesa né, e garantindo o 0x0 no placar até esse momento. Aí, vai repor a bola em jogo a equipe do Torão. Vai fazer a reposição de bola a equipe do Torão do Norte. Vai lançar lá no comando de ataque o goleirão Vinícius. Perna direita, ele dá aquela quebra de asa, joga lá na frente. Gustavo Gomes sobe de cabeça, disputando ali com o Matheus Café. Bola aqui na lateral direita. O Sanderson chega, chega também o Ailton Júnior. Bola saiu, é lateral para o Verdão do Bico. Equipe, show de bola! A marca do esporte. Aranet conectando gente com a gente. Cometa Auto Peças e Mecânica, a peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião em trocamento. DataNet Telecom, a Pioneira em Serviços, 100% Fibra na região do bico do Papagaio. Seis minutos, quase sete desse primeiro tempo para você acompanhando a gente. Muito obrigado pelo carinho da audiência, da sintonia. É a equipe show de bola na segunda rodada, o encerramento da segunda rodada do Campeonato Tocantinense. Juvan, Oi. Quero mandar um grande abraço para o Paulo César, lá em Lusinópolis, vereador daquela cidade, que ontem teve o jogo lá em Lusinópolis, né? A equipe do Bela Vista venceu o batalhão por 2 a 0. O Paulo César está acompanhando a gente, né? Ele que. Já vestiu a camisa do Tocantinópolis, o Paulinho. Grande abraço, Paulinho, de todo o time, show de bola. Muito bem, trabalhando a bola aqui, o Torão do Norte no comando de ataque tira a defesa. Vai sobrando aqui com o Everson Bilal, trabalhando com a perna direita, tentou passar pelo Willian, o Willian tombou, pode ser bom momento para o Torão, tocou mal demais o William ali no comando de ataque, vai sobrando com o Rian. Voltando aqui no meio, com a camisa número 5, agora sim o Rian. Quem estava ali era o Rafael Leandro, tocou no Rian, agora recebe de volta o Rafael Leandro, carequinha Rafael Leandro. Vai trabalhando aqui mais atrás com o Rian. Vai voltar no Rafael Leandro? Não. Tentou um o lançamento lá na frente, procurando o Igor Pato. Chega rasgando o Robinho, jogando para frente. A bola vai ficando dividida aqui na defesa do Torão do Norte. Tira de lá, tentou, é rápido e o Ailton Júnior, já girou em cima do Sanderson, já deixou ele no abraço, é rápido o Ailton, vai sofrer o Sanderson aí, vai para cima, pra lá, pra cá, dançou, passou de passagem, vai invadir a grande área, lá pela esquerda bateu, tirou a zaga, jogou pra fora o Lucão. É, o Ailton Júnior é muito habilidoso, camisa 10 do Araguaína, né? Se deixar no mano a mano aí, a equipe do Tocantinopo vai sofrer muito com ele, segue 0 a 0 muito bem, vem lateral aqui para fazer a cobrança a equipe do Torão do Norte. Vai fazer a cobrança lá dentro? Cobrou ali o Douglas, no Ailton Júnior. Ajeitou o Ailton! A bola ficou com o Gustavo Gomes. Sai rapidinho com o, Mateus, com o Everson Bilal. Tem velocidade, aí é perigo. Lá na frente tem o Anderson, ele viu bem. Lá do outro, lado, do camisa número 7, ele que é o Lucas Campos. Tentou passar, girou a direita, trouxe para o meio, agora perdeu espaço, voltou mais atrás. Gustavo Gomes vai cruzar, cruzou lá dentro. Tá sozinho a batida. Defendeu, Vinícius. É a defesa do Torão do Norte, tem que antecipar, né? Os jogadores do Tocantinópolis chegando a segunda boa oportunidade. Vinícius tá muito bem essa tarde. Do Vinícius vestindo a camisa do Torão do Norte. Segue 0 a 0. 0 a 0. Quase 10 minutos desse primeiro tempo. Duas chegadas do Tocantinópolis levando perigo ao Torão. Anderson Luiz tocando aqui na direita com o Lucão. Lucão dominou, colocou a bola no chão. Vai fazer aquele lançamento? Não. Voltou mais atrás aqui com o Gustavo Gomes. Agora sim o Lucão na direita. tá tentando achar o espaço a equipe do Tocantinópolis. Everson Bilau, ele é rapidinho, mas chegou o Ailton ali atrapalhando ele. ele, é lateral para a equipe do Verdão do Bico fazer a cobrança. Um abraço a todos vocês que estão aí em qualquer parte da cidade de Araguaína região metropolitana. Para você que está acompanhando pelo YouTube, muito obrigado. Daqui a pouquinho eu vou passar aí aqueles alôs né, da galera que sempre acompanha a gente, pede aquele alô especial e a gente vai passando para você, né? Agradecendo, daqui a pouquinho eu vou mandar. Um alô especial para todos vocês. Tem lateral lá pelo lado esquerdo a equipe do Verdão do Bico para fazer a cobrança do Tocantinópolis. Romulo Carioca voltou mais atrás, vem trabalhando. Esse aí é o camisa número 10, Gabriel Caju, voltando mais atrás com Robinho, Robinho com Lucão. Lucão ajeitou rapidinho com Gustavo Gomes, vai trabalhando de pé em pé o Tocantinópolis. Lançando lá na frente, procurando o Sanderson. Daí saiu uma boa jogada agora há pouco. Douglas chega cortando, cortou mal nos pés do Everson Bilal, fez o cruzamento lá dentro. Contra o milagre do Vinícius. Que defesa pode comemorar como se fosse um gol. E vem contra-ataque do Araguaína lá no comando de ataque. Ailton Júnior girou, vai bater, caiu, não deu falta. O Alisson Furtado manda seguir. É pressão do Tocantinópolis. Everson Bilal. Vai cruzar lá dentro, cruzou, inverteu a jogada lá na esquerda. Vem trabalhando com velocidade o Tocantinópolis. Isso aí o Rômulo Carioca, vai fazer cruzamento, trouxe para a direita, cruzou, lançou, está valendo tudo isso aí o cruzamento. Vai ficando tranquila para o Vinícius fazer a defesa. O detalhe, Gilvão de Souza, que o Araguaína está dando muito espaço para a equipe do Tocantinópolis fazer as jogadas. Pelos lados, né? principalmente pelo lado direito da equipe do Tocantinópolis e o Vinícius ali né? fazendo mais uma grande defesa. Na realidade, foram três milagres né? na equipe do Araguaína que o goleiro Vinícius fez já nesse primeiro tempo. Tá caído ali, vai ser atendido pelo Departamento Médico do Torão do Norte. Segue 0 a 0. Equipe show de bola, a marca do esporte. Melhor opção, Bernardo Saião, próximo ao Cristo, Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião, Hall Auto Peças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária Hall, o shopping das peças. Doze minutos nesse primeiro tempo tá caído aí o Vinícius sentiu depois desses três milagres Nico forçou bastante tá sentindo aí o Vinícius exatamente é, tá sendo atendido e é hora do Araguaína dar aquela respirada né porque jogar no estádio Ribeirão não é fácil né o time do Tocantinópolis uma das equipes mais bem organizadas do futebol tocantinense e jogar aí dentro não é fácil. Mas a equipe do Araguaína, quando tem a posse da bola, é uma equipe também organizada. Agora o Matheus Café, ele tem que soltar a bola rápido. Ele não pode querer sair arrastando no peito e na raça sozinho, né? Tem que ter um pouco mais de conjunto a equipe do Araguaína. Muito bem, desce o Tourão lá dentro. Tentou o Matheus Café. A bola ficou dividida. Vai sobrando aqui com o Willian. Tem combate do Gustavo Gomes em cima dele. O Willian foi lá pela esquerda, tentou pela direita, na verdade, tentando trabalhar. Caiu, tá marcada a falta em cima dele. É marcada a falta. O Willian protegeu ali pelo lado, lado direito, né? Ele que, que é canhotinho, também bate com a direita. Uma falta boa para a equipe do Araguaína ali. E o Araguaína tem que pressionar o Tocantinopo também, Giovana, Tem que chegar. É, na área do Tocantinó, para manter o, car o cartão de visita do Torão do Norte. É, dá aquela pressionadinha aí para tentar deixar as ações to todas iguais, né, Nico? Porque senão complica. Vem cobrança de falta, tem o Rian para fazer a cobrança, tem também ali o Douglas para fazer a cobrança lá dentro. Vamos ver quem vem. Na verdade, o Rafael Leandro, o carequinha aí, vai fazer a cobrança. Tem também ali o Douglas. Vai ficar pro Douglas. Vai fazer a cobrança lá dentro. Aos 14 minutos desse primeiro tempo. Vem cobrança de esquerda na primeira trave. O desvio vai sobrando. A bola vai ficando com o Rafael Andro. Não acertou. O chute rasga de lá a defesa do Tocantinópolis. Saindo lá na lateral. É lateral para a equipe do Torão fazer a cobrança. Tem que acertar esse último passe. Né? Chegou chegando aí, mas ninguém conseguiu tocar a bola aí dentro da grande área dá aquele chute para o gol vai fazer a cobrança o Rafael Leandro do arremesso lateral aos 14 minutos e meio desse primeiro tempo vai fazer a cobrança o Rafael Leandro tem ali o Rian pertinho dele vai cobrar um pouco mais longa essa esse arremesso lateral lá na frente brigou de cabeça o Mateus Café tira a defesa do Tocantinópolis vai sobrando com Bilal lançamento lá na frente saiu Vinícius com o pé joga para fora da grande área Vai sobrando com o Tocantinópolis que está mandando nas ações nesse momento. Caiu o tá marcada a falta ali em cima do Lucas Campos. E o detalhe é que voltaram os bancos de reserva lá pro outro lado, né? Estava la... no lado da... da torcida, né? E levaram novamente lá para o outro lado os bancos de reservas do estádio Ribeirão. É, e o Fabrício Carvalho está dando aquela geral ali no time do Araguaína que tem que acordar para o jogo. Até agora, né, tá meio que vendo o Tocantinópolis. Jogar nesse momento aos 15 desse primeiro tempo. Saiu um cartão amarelo ali. Me parece que para alguém lá do banco ou foi para Fa o Fabrício Carvalho. Se o Lindomar estiver aí já com contato com a gente, pode passar essa informação. Cobrança, Romulo, carioca lá dentro. A bola vai passando. Tira de cabeça ali. O Clau ficou viva dentro da grande área. Complemento William. Vai sobrando aqui na defesa do Araguaíno. Ailton Júnior perdeu um pouquinho a passada, não acertou para Matheus Café. Tá precisando desse último passe aí acertar direitinho para colocar no pé do Matheus Café, Nico. Exatamente, né? Tem que ter paciência, tranquilidade ali na hora do, do toque, né? Que pode sair no contra-ataque. E aí pode ser momento bom para a equipe do Araguaína. Segue 0 a 0 é a segunda rodada do campeonato tocantinense, que finaliza com esse jogo de hoje. O União, até o momento, é o líder do campeonato tocantinense com seis pontos. É, o União segue 100%. O Tocantinópolis está lutando aí com o Araguaína para vencer e continuar também 100%. Mas até esse momento, tá tudo igual no estádio Ribeirão. Vem cobrança do arremesso lateral com o Douglas. Vai fazer a cobrança para o Torão. Tem aqui pertinho dele o Ian, ele preferiu mais atrás. Esse é o Clau. Voltou trabalhando a bola. Esse é o Marcelo. Capitão Marcelo da Série B, né? Do acesso à Série B. O capitão era o Marcelo. Tá aí o Marcelo e fez o gol do acesso também lá em Interporto e Araguaína, lá em Porto Nacional. Vinícius, esse é o Clau. recebeu, colocou no chão, para lá, para cá, procurando com quem jogar. Tá todo mundo marcado assim. Agora o Douglas aqui pela esquerda, tentando lá na frente. A bola lançada ao Hilton Júnior, ele faz um away aí na defesa, mas perdeu ela. Tentou tocar, o Douglas recuperou. Bom jogador, Douglas. Ex-Bela Vista, viu? Douglas, é. ex-Bela Vista. Jogou no Bela Vista ano passado, lateral. Matheus Café ganhou, passou de passagem, cruzamento lá dentro. A bola vai passando na defesa. Bateu em cima da defesa. Ficou todo mundo esperando essa bola passar. Mas a defesa do Tocantinópolis tira. Volta mais atrás com o Cláudio. É isso aí, tem que dar um surtinho de vez em quando. É, foi um grande momento do Araguaína. Foi um, pô, faltou um pouco de capricho, viu, Giovanni Souza? É o finalzinho ali, é o que eu tô dizendo. Lá do outro lado, vem o Araguaína, tocou no meio. Fez o pivô, o Igor Pato tocou no Ailton Júnior, se atrapalhou com a bola, vai sobrando no Matheus Café. Tá pressionando o Araguaína, vai bater de direita, bateu fraquinho, a bola fica com o Anderson Luiz. É, mas o Araguaína já é um time que envolve o Tocantinópolis, né? O Tocantinópolis também não pode sair de qualquer jeito. Né, desarrumado para tentar fazer algo no Torão porque o Torão é um time também bem organizado tem um bom treinador né, já deu para mostrar aí que o Araguaína tem time também para chegar aí na cidade de, de Tocantinópolis no ribeirão e, e buscar um resultado o jogo está bastante equilibrado o Tocantinópolis um pouco mais à frente porque teve três bons momentos mas o Araguaína começa a entrar no jogo muito bem, trabalhando lá no campo de ataque. Quem desce é o Gabriel Caju, tentando para lá, pela esquerda do setor ofensivo. Romulo Carioca, voltando mais atrás, recebendo ali o Bidelli. Toca no Gustavo Gomes, vem o Tocantinópolis com velocidade. O Sanderson aqui pela direita. Daí tá muito espaço para o Sanderson. Esse é o Everson Bilal, volta no Sanderson. Chegou aí o Tom Júnior joga para fora. É lateral para o Verdão fazer a cobrança aqui pelo lado direito. Vai fazer a cobrança o Sanderson. Aos 19 minutos desse primeiro tempo. Tocou curtinho ali com o Everson Bilal. Tá tentando, tocou de volta no Sando. Vem tocando de pé, em pé, errou o último passe. É só tiro de meta para fazer a cobrança o Vinícius. Equipe show de bola. A marca do esporte. Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva: 63-3412-6629. 63-992-69-6613. Pingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG sorvetes e picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Muito bem, mandar um abraço aí todo especial para o Cristóvão, né, que está acompanhando ele e a Ana Clara. Ele, eles são fanáticos pelo Torão do Norte, estão pedindo uma louça lá do grupo Mil Grau Nico Lima. É, a Ana Clara, que é filha do meu amigo Saladinha, né? Grande abraço também para o pai da Ana Clara, pessoa maravilhosa. Muito bem, descendo o Araguaína, lá no comando de ataque, tentou o Igor Pato, volta mais atrás, tentando trabalhar o Tourão. Esse é o Rian, ajeitou tranquilo ali, curtinho para o Marcelo. Vai trabalhando lá do outro lado, tenta o Igor Pato, volta mais atrás, vai tentando trabalhar aqui pelo meio. Esse é o Clau, recebendo aqui no setor defensivo do Araguaína. Vai tentando trabalhar para lá, para cá o Araguaína, vai estudando agora todos os detalhes, tentando sair com calma aqui da defesa. Manda um alô especial também pro meu amigo Silvano. Sempre sintonizado na transmissão show de bola. Grande amigo Silvano aí sintonizado com a gente. Muito obrigado, meu garoto. Não perde uma transmissão do show de bola. Esse é o primeiro tempo do Clássico do Norte. Tocantinópolis e Araguaína. Tentando lá na direita o Araguaína, bola desviada, saiu, e é lateral para o Torão fazer a cobrança. João, aproveitar aproveitando embala aí de, de abraço, mandar um abraço para o José Wilson, né, que é o vice-presidente da Federação. Tocantinense de futebol, acompanhando a gente. Um abraço também para o grande narrador esportivo, o Domingo Santos, o Gol Maravilha do Rádio Tocantinense. É seu fã, viu, Giovanni Souza? Obrigado, Domingo Santos. Um abraço, meu amigo. Tudo de bom, estamos aqui na luta, aprendendo a cada dia, mas sempre eu mando o futebol tocantinense. Trabalhando o Sanderson, aqui pela direita. Tentando ir para o comando de ataque, tem marcação do Douglas em cima dele. Volta mais atrás, Gustavo Gomes. Vai trabalhando de pé em pé, volta no Gustavo Gomes. o ali no Robinho. Robinho dominou. Inverteu lá com o Rômulo Carioca, lá pela esquerda. Vai tentando evoluir para o comando de ataque. A equipe do Tocantinópolis segue tudo igual, 0 a 0 no estádio Ribeirão. Lançamento cumprido, para ninguém ficou nos braços do goleirão Vinícius. Aproveitar a oportunidade mandar um abraço para o senador. Eduardo Gomes, né, que está acompanhando esse jogo, torcedor do Torão do Norte, torcedor do Araguaína, o senador Eduardo Gomes, de Souza. O um abraço para o Danilo Cabide lá do grupo Mil Grau também, disse que não perde uma transmissão show de bola. Um abraço a todos os nossos fãs aí do Mil Grau, muitos fãs lá, viu, Nico? Esse... É só elogio naquele grupo. Esse Nico grupo aí, de Souza, eu eu tive que me retirar dele. <laughs> É, e aí, já me voltaram de novo. O pessoal gosta demais de mim. Um beijo aí para todo mundo, do Mil Graus, Giovanni Souza. Eles subiram a hashtag lá. Volta, Nico Lima. Pois é aquele grupo ali sem o Nico Lima. É, é triste, viu, Giovan? Tá certo. Você é um integrante VIP daquele grupo, Nico. Tentando tocar de Bateu é, em né, cima da defesa. Eu boto muitas informações lá, viu, Giovanni Souza? Muito bem. O, o meu grau é ótimo. Tem aquela aquelas, aquelas resenhas, aquelas discussões de vez em quando. Mas é porque torcedor é assim mesmo, né, Nico? um puxa Cada um quer puxar sardinha para seu espeto. Trabalhando o Rômulo Carioca, lá pelo lado esquerdo, pelo Tocantinópolis. Para você que está em qualquer ponto da cidade de Araguaína, para você que está no estado do Tocantins e em todo o Brasil, muito obrigado pelo carinho da audiência. Quem é fã seu e gosta muito da transmissão, transmissão Show de Pola, é o Marcelo Milgols, Ele está em Marabá, do Pará, acompanhando esse clássico. Ele falou aqui que é mais Torão do Norte. Muito bem. Um alô pro Marcelo Milgols lá em Marabá, cidade boa, né? Aí do Estadão do Pará, tentando o Tocantinópolis. Bateu, bateu em cima da zaga. Escanteio para o Verdão do Bico. É o primeiro escanteio do jogo, hein? Pelo lado direito, tá aí as imagens do nosso querido Marcos Humberto, esse grande profissional da TV Tocantinense. Vem cobrança aqui com o Sanderson pela direita, esse aí é o segundo viu Nico, agora há pouco o Sanderson é, o segundo. é, cobrou aqui pela direita o primeiro escanteio. Vem cobrança do Sanderson, vai cobrar lá dentro, de perna direita, no tumulto, a cabeçada, Vinícius ficou com ela e vai sair para o jogo, rapidinho. Tá todo mundo marcadinho, sem opções, o Vinícius nesse momento jogo pegado, jogo disputado, Tocantinópolis em cima Araguaína jogando naquele contra-ataque, 24 minutos da etapa inicial. Lá no meio, tentando trabalhar o Araguaína, lá do outro lado com o Rafael Leandro, tá bem lá pelo lado direito. Foi para cima, tentou, a bola saiu, é lateral pro Tourão fazer a cobrança. Mandar um grande abraço pro João Camburão, ele que é chefe da torcida organizada Fúria do Torão. E a Elisângela Pinagé, a esposa dele, né, tá falando que imagem perfeita, que transmissão maravilhosa. E o Guilherme Pinagé, que é o filho do João Camburão. Tava ontem lá no show, lá na Via Lago, Gilvão Souza. Um abraço pro João Camburão, bola lançada lá no comando de ataque, tira a defesa do Tocantinópolis. Gustavo Gomes, trabalhando aqui na direita com o Everson Bilal, trabalhando com a direita, tentando o lançamento lá na frente, velocidade, tentou ali o Caju, Gabriel Caju, chega à defesa com o Clau, joga para fora, é lateral para o Verdão do Bico fazer a cobrança, cobrou curtinho ali com o Everson Bilal, recebeu de volta o Sanderson, vai tentando evoluir para o comando de ataque, tentou fazer o pivô, sai com ela o Elo William, tenta lançar rapidinho lá na frente, erra o passe, tem que ter mais um pouquinho de calma a equipe do Torão, tem que tocar aqui, ó. Tinha dois jogadores, o Matheus Café e o Igor Pato estavam livres aqui pela intermediária direita. Esquerda, na verdade, e ele fez aquele lançamento errado. Vai fazer a cobrança de arremesso lateral a equipe do verdão do bico no momento que tem aquela parada para hidratação é exatamente o árbitro Alex furtado trio de arbitragem está muito bem na partida segue 0 a 0 a equipe do Tocantinópolis no início da partida né teve mais volume de jogo teve três grandes oportunidades o goleiro Vinícius do Araguaína fez três grandes defesas mas depois o Araguaína foi entrando aos poucos na partida teve também duas oportunidades unidades, mas agora o jogo ficou bastante equilibrado, Gilvan de Souza. É verdade, o jogo equilibrou agora nesses últimos minutos, o Tocantinópolis obrigou o Vinícius a realizar três milagres no começo da partida, mas agora tá os ânimos já se acalmaram, estão meio que equilibrados os dois times, viu, Gil? Gilvan? Pois não, Lindomar de Souza. Olha, Gilvan, o Araguaia teve boa oportunidade, o Tocantinópolis teve três grandes oportunidades, mas o Araguaia já teve duas boas oportunidades aqui dentro da grande área, mas infelizmente a equipe do Tec, né, a sua defesa fez a contenção aqui e isso acontece é natural as duas equipes se respeitando muito. Uma é claro que o Tocantinópolis joga perante o, o seu torcedor tem a, a sua torcida, eu creio, Nico, que tem mais de mil torcedores presentes aqui no estádio Ribeirão pela rivalidade das equipes. A parada técnica vai dar aquele fôlego né, novo para ambas as equipes, até porque estava tá quente, né? Deu aquele respingo antes da partida e agora vamos ver o que vamos resta tomar. aí para... Mais da metade do primeiro tempo. Nico, fale. Lindomar, você viu o presidente Wagner Gordinho aí e o Leandro? Se você vê eles dois, você retransmite e dá um abraço de cada um deles, tá bom, Lindomar? Mas, Nico, se não tem como ser da. É, da do... O outro sexo não, tem que abraçar Depois esses dois do marmanjos. Depois do jogo, tá bom? Chicão da Araguapá. Mas eu tenho que dar esse abraço nesses dois. E mais no Chicão. E se o Salim Milhomem tiver por aí também, dê, dê esse, esse abraço nessas pessoas maravilhosas da terra. Eu vou, fa do eu eu vou Pai Fala. falar aqui pro Chicão aqui. O Chicão tá ali no camarote. Ô Chicão, o Nico tá mandando um abraço pra você, né? A galera. O Salim tá aí, o Salim? O Salim Milhomem? Ah, oh, Salim, Nico mandou um abraço pra você, viu? Pra toda a diretoria aí do Tec, já mandei um abraço, já paguei, viu? Que coisa maravilhosa, Lindomar Essa terra boa, né? Essa terra de Tocantinópolis E o Leandrinho também, depois você vai conhecer o Leandro, tá certo? aí as duas equipes voltando Depois dessa respirada, né? Os jogadores aí tomando aquele oxigênio Vai Nico. Nico. voltar mais, pois não? O detalhe é que tem alguns diretores do TEC que não gostou desse abraço, não. Eles estão dizendo que é um abraço de Tamanduá. Aí é complicado, né? Não, não tem nada de abraço de Porco espinha aqui, viu, Linomar de Souza? Olha o TEC aí, Gilvan. Muito bem. Trabalhando aqui pela direita com o Sanderson. Tentando lançar lá na frente. Recebendo aqui a bola no setor ofensivo Lucas Campos. Voltou mais atrás, o Gustavo Gomes. Vai girando a bola o TEC. Tocando ali no meio de campo quem trabalhava com ela, o Bidelli. Já lançando lá no comando de ataque, a bola ficou dividida. Tentando o Bilal, o Bilal volta mais atrás aqui. O Bilal corre o campo todinho, né? Ele vai lá na frente, vem na direita, vai na esquerda, vem na defesa. O homem é incansável, esse Everson Bilal. Gustavo Gomes, adicionando o Sanderson aqui na direita. Deu um tapinha de primeiro, tocou no Lucas Campos. Tentou ir para o comando de ataque, o William chegou tomando dele. Bola vai sobrando tranquila para o goleiro Vinícius fazer a defesa. E a gente tem que ressaltar, Giovani de Souza, a boa qualidade do gramado né? do Estádio de Ribeirão, que realmente as duas equipes estão tocando a bola muito bem. Você vê que o posicionamento das duas equipes, né? o toque da bola na hora de bater na bola, realmente. Com o um gramado perfeito, o jogo fica muito bonito, viu, joão É verdade. Trabalhando bem aí, a bola rolando facinho no Estádio Ribeirão. Douglas, recebendo aqui pela esquerda, descendo com o Torão do Norte. Lançando lá na frente, Matheus Café fez o pivô, girou, tomou a frente, se recuperou ali o Lucão jogou para fora. É lateral, o escanteio, é escanteio para o Torão do Norte. E é uma briga boa do Lucão ali com o Matheus Café. O Matheus Café é um atacante, um centravante muito forte. Se vacilar, ele vai para dentro. É, rapaz, e o Matheus Café deu aquele giro em cima do Lucão. Lucão se recuperou, tocou o pé na bola por baixo e jogou para escanteio. Vem para a cobrança com o Ailton Júnior. É bom momento para a equipe do Torão. 28 minutos, quase 29, agora sim 29. Vem para a cobrança. Aqui pelo lado esquerdo, Ailton Júnior. É chance do Torão daquela pressãozinha na equipe do Tocantinópolis. o cidadão aí na frente da câmera, rapaz, é característico. Um. de escanteio lá dentro. Espalma! Anderson Luiz sobra com o Bilau. Aí é o perigo, o perigo do contra-ataque é rapidinho, tento passar. Chegou o William, mas tá marcada a falta em cima do Bilau e vem cartão amarelo. É o primeiro da partida, né? Ele teve que parar a jogada ali. O Alisson Furtado estava. É, é, ali chegando na jogada e o Willian recebendo o primeiro cartão que seria um contra-ataque fulminante o da equipe do Tocantinópolis É, é detalhe mal, Gilvan que já, já teve Gilvan, Oi. já teve o cartão amarelo no banco de reserva do Araguaína, né? acho que foi o Fabrício Carvalho que tomou o cartão amarelo também muito bem, foi a hora que eu pedi se você estivesse ouvindo já passar a informação mas então está confirmado aí o Fabrício Carvalho também amarelado lá no banco do Torão Tentando aqui mais atrás, Lucão. Lucão tá frio aí na frente do Matheus Café. Não pode vacilar que o Matheus Café, é brigador. Trabalhando o Robinho aí na defesa do Tocantinópolis. Tentando para lá agora, acionando aí no meio o Bidelli. Bidele tocando mais atrás com o Lucão. Lucão toca no Gustavo Gomes. Vem trabalhando a bola com a direita, ele faz aquele lançamento cumprido, procurando o Rômulo Carioca. Tira de cabeça, não. Rafael Leandro, falhou, mas chegou o Igor Pato pra tranquilizar tudo ali na defesa do torão. Trabalhando com, Giovani. trabalhando com o Giovanni. Vai trabalhando com pé direito, tocando para frente. Matheus Café dominou bem. Tem a passagem lá do outro lado do Rafael Leandro. Ele foi para cima. Tentou colocar na frente. Tem velocidade. Adiantou. Caiu. Arbitragem manda seguir. Disse que não foi nada. Foi na bola. Lança para fora agora aqui a equipe do Tocantinópolis. É lateral para o Torão fazer a cobrança. É, deu para perceber que se a bola chegar no Matheus Café o Tocantinópolis não pode deixar o Matheus Café no mano a mano com os seus defensores. Né? Porque já deu para perceber, por duas oportunidades, o Matheus Café leva vantagem em cima da defesa do Tocantinópolis. Tem gente caído no gramado do estádio Ribeirão, jogador do Tocantinópolis. É, me parece que é o Bilal, não? Ou o Rômulo Carioca? Me parece que é o, o Everson Bilal que está caído aí. No setor da equipe do Verdão. Ah não, o Bilal tá em pele é o Rômulo Carioca. Diga Gilmar é, de Souza. O detalhe é que o Gramado está encharcado, né? Ele está escorregando muito. Inclusive o Café mesmo já, já teve situações de escorregão aqui e acaba até perdendo a bola devido a esses escorregões. Mas o café, rapaz, ele, se ele passa, ele vai na cara do gol, que ele vem na cara do Anderson, viu? Hoje é, uma hein? jogada. Foi uma jogada de, de, de força, né? Jogada de força e, e ele quase que passa pelo setor defensivo da equipe do Tocantinópolis. Muito bem. Já recuperado lá o Rômulo Carioca, vem para a cobrança a equipe do Torão ou é do Tocantinópolis? É bola ao chão para o Tocantinópolis. Sanderson, trabalhando mais atrás ali com o Lucão. Tocão acionando o Robinho lá pelo lado esquerdo do setor defensivo. Vai trabalhando ali no meio com o Bidelli. Bidelli volta no Robinho. Robinho tentando trabalhar para a equipe do Verdão. Tocou lá na frente, tentando ali acionar o Gabriel Caju. Chega a defesa do Araguaína, joga para fora e é lateral para fazer a cobrança. O Verdão do bico, esse é o Bidelli. Trabalhando aqui no setor ofensivo. Gustavo Gomes. Aí habilidoso. Se entrar de qualquer jeito nele, leva o drible. Mas fez a falta, ele chutou a bola. Na frente do Alisson furtado, o Alisson não viu. E agora ali. O Alisson Portado tem aquele encontrão com o William. O Alisson está brigando com alguém ali, com o Clau. Agora não sei o que, é que ele está tentando dizer para o ali. Aquela DR entre os dois. Gilvan. É tava... Oi. Para a Goiânia tá. É, você vê que o lado esquerdo aqui, o número 10, jogador de habilidade, jogador de muita velocidade, não está sendo explorado. né? O setor esquerdo aqui, ele ganha uma bola aqui no, no início do, do primeiro tempo. E essa bola não está chegando, né? No, no meio atacante da equipe do Torão. Ele pode sim ajudar muito o Araguaína. Né? Eu não sei se ele está se poupando para o segundo tempo, né? Mas é um jogador de muita velocidade. Trabalhando Igor Pato ali pela direita. Passou bem, tocou na frente. Matheus Café dá um tapinha de primeira. Lá no Rafael Leandro. Volta aqui mais na defesa com o Rian. Tocou lá no meio. Ajeitou. O Ailton Júnior bateu para o gol. Bateu fraquinho. Ficou com ela o Anderson Luiz. Equipe Show de Bola, a marca do esporte. Torneadora do Edson. Se é para fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas. Rua Porto Nacional, em troncamento. Pax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delori. Tradição em vender barato. Rua 25 de Dezembro, Centro. Fale com João Delori trabalhando lá pela esquerda a equipe do Verdão do Bico do Tocantinópolis. Aí no meio, tentando Gabriel Caju, lançamento aqui em inversão de jogada com o Sanderson. No pé, tentou cruzar, a bola bateu ali no Douglas, volta no Sanderson. Como disse o mal o campo está escorregadio. Aí o Sanderson escorregou, tocou no Gustavo Gomes. Lançamento lá na frente, se adiantou. Ali o Anderson cruzou para o meio, a bola vai passando nos pés do Rômulo. Carioca cortou a zaga. Lá do outro lado com o Bilal, toca mais atrás a batida em cima do goleirão Vinícius, que faz a defesa. Pressão do Verdão, tá aí. Voltou mais atrás a batida. Do Gabriel Caju, sem muita força, o Vinícius ficou com ela. Gilvão, a equipe do Araguaína falta um volante, aquele volante pegador, aquele volante chamado Pitbull, né? O Rian é um jogador de muita habilidade, um jogador que sai jogando com a bola, né? Tem o, o próprio é, Giovanni e o William, mais o Igor Pato, né? Mas falta aquele jogador mais pegador ali na cabeça da área da equipe do Araguaína tentando o Torão ali na frente sobrou aqui no meio tentava o Giovani a bola dividida ficou com a defesa da equipe do Araguaína bateu o Douglas bola ficou dividida ele deu aquele chutão para frente bola vai ficar lá no comando de ataque brigando o Mateus Café briga boa do Lucão ali com o Mateus Café melhor para o Lucão dessa vez tocou no Robinho Robinho volta mais atrás com Anderson Luiz. Esse é o Lucão, aqui pela direita. 35 minutos desse primeiro tempo para você acompanhando a segunda rodada, o encerramento. Encerramento da segunda rodada Estádio Ribeirão em Tocantinópolis. Tocantinópolis e Araguaína. Tentando trabalhar aqui no meio. O Tocantinópolis tocou na esquerda com o Rômulo Carioca. Voltou mais atrás com o Robinho. O Robinho toca no Gustavo Gomes. Ele que está sendo responsável aí por criar a saída de bola da equipe do Tocantinópolis, Sanderson. saiu é o Lucas Campos lá na frente, boa bola, tentou no meio, o Bidale não teve domínio, a bola sai, é tiro de meta para a equipe do Torão. Agora, Juvan, deu para a gente perceber que o time do Fernando, do, do, do Fabrício Carvalho, é um time bastante consciente, um time tranquilo, não, não se apavora com a boa equipe do Tocantinópolis. O está deixando o Tocantinope jogar, mas o Araguaína também está jogando. Então nós estamos tendo, digamos, até o momento, o melhor jogo do campeonato. Muito bem, está bem movimentado, 0 a 0 até esse momento, mas com boas oportunidades de gol. Lucas Campos, Sanderson, trabalhando aqui mais centralizado, vai tentar evoluir. Evoluiu bem, passou por dois, por três, chegou ali a defesa do Araguaína cortando. Sobrou no Gabriel Caju. Inverteu a jogada aqui do outro lado, tentando, Lucas Campos lá no meio, tira a defesa, sobra no Gabriel Caju, tem liberdade aí para criar, tentando o Bidelli, acionou do outro lado o Everson Bilal, tava passando o Rômulo Carioca, ele perde para o Giovani. Tentou o passe lá com o Igor Pato. Acertou. Agora sim, o Matheus Café colocou na frente. Aí tem velocidade. Melhor pro Lucão? Não. O Matheus Café veio por baixo. O Lucão jogou pra fora. É lateral pro Araguaína. E essa briga tá boa, Matheus Café e Lucão. Rapaz, que jogaço desses dois jogadores, né? Tá realmente um atrativo a mais na tarde no Ribeirão. É, meu amigo. É briga de cachorro grande aí. Do ataque à defesa do Tocantinópolis. O ataque do Torão com o Matheus Café, a defesa com o Lucão. Tentando lá no meio, a bola passou, passou tranquilo, ficou com ela o Anderson Luiz. Vai fazer a reposição. Jogou curtinho ali na direita com o Sanderson. Tentou passar, tocou. Aí é o Lucas Campos. Vai tentando trabalhar aqui pela direita. Lucas Campos caiu mais um pouquinho agora pela direita. Tomou já a defesa do Araguaína. Rian, tocou curtinho aqui com o Ailton Júnior. Tem que aparecer um pouquinho mais o Ailton Júnior também. Ele faz a diferença aí na equipe do Torão. Outro jogador que tem que aparecer mais também é o Igor Pato. Bola boa com o Ailton Júnior. Tem velocidade, vai invadir a grande área. Se tocar no meio, perigo. Limpou, se enrolou um pouquinho. Perdeu o tempo da bola para a direita. Tem ali a, o Gustavo Gomes em cima dele. Ele tenta bater. A bola foi travada, ficou com a defesa do Tocantinópolis, que joga para fora e lateral. Perdeu o compasso ali na hora de fazer o cruzamento. O Ailton Júnior não conseguiu cruzar, a defesa do Tocantinópolis chegou. Tem lateral para fazer a cobrança o Torão, vai fazer a cobrança o Douglas. 38 minutos desse primeiro tempo, clássico do Norte 0x0. 0. Vai fazer a cobrança. Jogou, curtiu ali na, no bico da grande área, a bola vai passando, não chega no Igor Pato. Tira de cabeça o Clau, a bola subiu, não ganhou distância, sua altura, está marcada a falta para a equipe do Torão, falta do Bidelli. Tá reclamando ali o Bidele, mas foi falta, falta em cima do Rian. Vai fazer a cobrança o Clau. Cobrou aqui com o, o Douglas. Douglas tem o Ailton Júnior aqui pertinho dele, tocou nele. Vai fazer lançamento lá dentro. A bola vai passando. Matheus café de cabeça. Não pegou força na bola, ficou com o Anderson Luiz. Ômulo Carioca. Ou Velocidade tenta sair o Tocantinópolis. Tá, obrigado o jogo nesse momento aos 39 minutos. Achou bem no meio aqui o Anderson. Lançamento lá dentro. Sai Vinícius e fica com ela. Equipe show de bola. A marca do esporte. Aranet conectando gente com a gente. Cometa Auto Peças e Mecânica. A peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião em trocamento. Datanet Telecom. A pioneira em serviços. 100% fibra na região do bico do Papagaio. 40 minutos desse primeiro tempo, continua Tocantinópolis 0, Araguaína também 0, encerramento da segunda rodada do Campeonato Tocantinense. Daqui a pouquinho meu amigo Nico Lima vai dar uma passada nos estaduais, a Supercopa tem final hoje, vê quanto está aí o time do São Paulo contra o Palmeiras, campeão brasileiro e campeão da Copa do Brasil. Trabalhando Gustavo Gomes. No setor defensivo, tenta lançamento cumprido. Boa bola com o Sanderson. Se chegasse, era perigo. Não chegou, a bola saiu. É tiro de meta para o Vinícius fazer a cobrança. Vai fazer a cobrança o goleirão Vinícius. Já mostrou que pode ser exigido, né? Que vai faz milagres aí o Vinícius nessa partida. Já fez três milagres. E que milagre o Vinícius fez? Bola cara a cara, ele foi buscar. Vem cobrança do tiro de meta aí aos 41 do segundo tempo. Direita, ele faz aquele quebra-asa lá para frente. Bola dividida, vai brigar o Matheus Café. Caiu ali o Robinho, o arbitragem disse que tá valendo. O Igor Pato vacilou, perdeu, não. Recuperou, tentou tocar, tocou no pé do Gustavo Gomes. Está marcada a falta agora em cima do Pato. É, Já tinha marcado o Igor ali na hora que ele foi tocar a bola. O jogador do top chegou por baixo fazendo falta. É, no jogador da equipe do Araguaína. Tem três jogadores ali, de Souza, no gramado, né? O Igor tá levantando ali agora tem dois, o Matheus Café e mais o um jogador do Tocantinópolis. é Tá caído na, na ali, verdade não me falha a memória, o Bidelli, né? Sim, na, na realidade, foi uma bola aérea, né? A cabeçada pra trás uh, do meu campo do, da equipe do Araguaína, né? E acabou dando aquele toque de leve, né? na queixada do jogador do Tocantinópolis foi o jogador Geovânio da equipe do Araguaína né numa bola disputada uma bola aérea e acabou tocando né a bola foi cabeçada para trás ele deu esticou um pouco a cabeça e acabou aí acertando o jogador do Tocantinópolis é e ali Bobinho. do lado ali também viu Gilvan? tem ali o atacante do Araguaína o, o Café né que está sentindo também inclusive tirou até a chuteira está é, fazendo aquela aplicação de, de nutrientes, né? Água gelada com aquela. E a fisioterapeuta tá lá, olha. Ela parece que ela tá. Que é tentando fazer aquele alongamento no Matheus Café, viu? Muito bem, mandar um abraço especial aí pro Frank, né? Que está lá na Pedrita tá acompanhando e torcendo pelo Torão do Norte. Alô, Frank! Um abraço aí, né? O Flagston que manda um abraço especial aí para Todos da Pedrita. Um abraço especial também aqui pro Gabriel André, ele que também está sintonizado na nossa transmissão disse que para mandar um alô também para a torcida do União que é 100% no campeonato e disse que tá torcendo pelo empate, viu, Nico Lima? É, os Guerreiros do Norte. Um abraço para essa turma boa, essa torcida organizada do União e um abraço, tá aproveitando a oportunidade, mandar um abraço também para a torcida organizada Fúria do Torão aqui do Araguaína. É, todo mundo sintonizado na transmissão, show de bola, no YouTube, na TV Cidade, pra você acompanhando, muito obrigado pelo carinho da audiência. Trabalhando o Rômulo Carioca lá pela esquerda, passou de passagem pelo Igor Pato, tocou no Bilal, Bilal tentando lá na frente, bola vai sobrando lá com o Gabriel Caju, com a direita ele volta mais atrás no Everson Bilal. Tentando aqui pelo meio, tocando no Bidele. Bidele vai sobrando sozinho, tocou, recebeu de volta. Passe bonito do Tocantinópolis tentando. O Douglas chega tirando. Segura o Douglas e acionou agora o Ailton Júnior. Tem contra-ataque gigante o Turão ali pelo meio, passou de passagem no meio. Tocou Igor Pato se bater. Bate, bate! Gol! Contra-ataque gigante, eu falei, se acerta é fatal. Olha o replay, o Ailton Júnior ganhou, viu bem o Igor Pato, ele dominou de direita e mandou pro fundo do gol! Agora, 44 do primeiro tempo. Tocantinópolis 0, Torão do Norte 1 um. O Ailton Júnior, camisa 10, ele recebeu a bola, habilidoso, procurou o Igor Pato pelo lado direito e com requinte de crueldade, o Igo Pato tocou de leve sobre o gol do goleiro Anderson Luiz, que nada pode fazer. O Torão do Norte sai na frente. No Ribeirão, Igor Pato é o nome do gol, Araguaína um Tocantinópolis 0, é o touro na frente do papagaio, de Souza. É, eu falava, se acertar esse contra-ataque é perigo, acertou, deu nos pés do Igor Pato que estava sumidinho, mas ele mandou pro fundo do gol, 1 um a 0, o tourão tá na frente recuperando agora no campeonato nesse momento. Tem muito jogo ainda, mas se vencer, meu amigo, aí dentro do Ribeirão, é uma vitória maiúscula, Lindomar de Souza. Olha, realmente foi uma jogada muito bonita, Gilberto. Eu estava aqui, torcida do Tocantinopi, calor, né? Até a batucada daquela velha esfriada, mas esse time do Tocantinopi é um bom, uma boa equipe. Olha, o jogo está bem equilibrado, né? E mais um cartão amarelo para o lateral direito da equipe do Araguaína, né? O Arson Hurtado distribuiu já três cartões para o Torão, né? Mas é assim mesmo, é a vida que serve, ainda agora tem que se manter à frente, pelo menos nesse primeiro tempo. Porque esse time do top é um uma equipe muito forte e vem para brigar também entre os quatro, viu, Juan? Muito bem, tá aí o Torão na frente, 1 a 0 nesse momento, 46 do primeiro tempo. 46 do primeiro tempo, para você sintonizado, são as emoções é, rapaz, do Campeonato Tocantinense, da última rodada, ou seja, do último jogo da rodada. A Araguaína vai conquistando uma vitória maiúscula nesse momento, 47 quase 47 do primeiro tempo. Tem falta para fazer a cobrança a equipe do Touro. Vai fazer a cobrança lá dentro, tem o, Dougra, o Douglas para fazer a cobrança. Tem o Rian também aqui. Vamos ver quem cobra. Sempre é o Douglas aí, né, nessa direção e principalmente mas tem o um Ryan que cobra bem, é bom batedor de bola. Saiu Douglas, deixou para o Ryan, cobrou lá dentro, a bola vai passando, escorou ali no bico da grande área. E o Anderson se atrapalhou, deu aquele soco contra o próprio patrimônio é escanteio. É na realidade o Anderson Luiz do Tocantinópolis, o goleiro. Ele deu o passo errado na hora que ele subiu, né? Que ele viu que a bola estava descendo. Ele deu um soquinho e foi muito mal. Escanteio para a equipe do Araguaína pelo lado direito. Vai vencendo por 1 a 0 Gol de Pato. Vem cobrança do Douglas lá pelo lado direito de ataque. escanteio. Será que sai o segundo do Torão? Pode ser um bom momento para fechar o primeiro tempo. 47, quase 48. Vem cobrança do Douglas, está autorizado. Colocou no meio da confusão. A bola vem aberta. Vai passando, tira. A defesa do Tocantinópolis, vai sobrando no I. Manda lá pra dentro. Matheus Café brigou. A bola vai sobrando viva. O Torão pressiona nesse momento. Volta mais atrás com o Ailton Júnior. Tentando trabalhar. Foi para cima ali do Lucas Campos. Passou de passagem. Já brecou. Olhou pra lá, pra cá. Tocou de pé em pé. O Torão vai tocando. A bola vai ficando com o Romulo Carioca. Ele domina. Recupera o Verdão. Aí desce com velocidade. Tentou tocar o Rião. Já recuperou. O Araguaína agora povoando aqui o campo do, do Tocantinópolis. William, tentando trabalhar aqui pelo meio. Voltou mais atrás com o Rian. Viu bem o William na frente aqui na intermediária. Tentou acionar ali o Ailton. Júlia a bola bom. chegou no momento em que ergue o braço. O Alisson furtado, está encerrado o primeiro tempo. De Tocantinópolis 0. Araguaína, único um, Lima. Olha, terminado o primeiro tempo. Araguaína vai vencendo o Tocantinópolis por 1 a 0 em pleno estádio Ribeirão, na terra de Padre João, com gol de Igo Pato. Que golaço aí na jogada do Ailton Júnior, camisa 10 do Araguaína. E o Igor Pato, com requinte de crueldade, deitou o em cima do goleiro Anderson Luiz e marcou o primeiro gol da partida. Um para o Araguaína. Zero para o tocantinópolis. Se o Lindomar tiver na escuta, fica à vontade. Se der para entrevistar Sim, os jogadores. Pois não, Lindomar? Pois é, estou aqui com o jogador Marcelo, né? com o professor treinador. Professor, primeiro tempo, 1x0 um para a equipe do Araguaína. Agora voltar para o segundo tempo, tentar fechar a casinha e buscar os três pontos. É, na verdade, voltar para o segundo tempo e fazer um jogo de inteligência e sabedoria. Né, com muita calma. É. Sabendo diversar e fazer o jogo, né? É, mas que foi em Deus, vai, vamos, vamos, vamos botar aí, vamos continuar essa mesma atuada aí para sair daqui com o certo positivo. Boa sorte, professor Fabrício, obrigado aí pela entrevista. Bom, Nico, nós estamos aqui apenas com o treinador da volta do Araguaína. Né? A gente vai tentar pegar aí. Olha, Nico. Tá certo, Lindomar de Souza, tá aí o Lindomar de Souza no gramado do Estádio Ribeirão. Gilvante Souza, o primeiro tempo atípico, né? Que jogão de bola. Pra mim até o momento é, é... o melhor do campeonato, né Gilvante? É atípico até porque pra mim é a... as maiores rivalidades do futebol tocantinense na atualidade. É Tocantinópolis e Araguaína. E eu vou bater um papo aqui com o presidente do Araguaína. Marco Militão Rezende tá aqui na arquibancada. Todo mundo sabe que há uma dificuldade muito grande... E a gente sabe de que o Araguaína vem com vontade de buscar os três pontos. Militão, o que, que você achou do jogo? O primeiro tempo bem movimentado, o que, que você tem a dizer? É um jogo muito equilibrado, né? Primeiro tempo equilibradíssimo. Eles teve chance de abrir o placar. Não abriu, a gente abriu e, e vamos agora o choque. Segundo tempo, tentar, né? Manter a posição e ganhar o o resultado que interessa pra gente é ganhar o jogo. Você acha que o no primeiro tempo, nos 10, 15 primeiros minutos, mandou no jogo, teve uma oportunidade, mas não soube concluir? Na verdade, eles mandaram e teve três oportunidades, três grandes defesas do nosso goleiro, e eles mandou no jogo. Mas a gente equilibrou, concentrou e, e abriu o placar. Confia para pro segundo tempo, presidente? Com certeza, com certeza. A gente nunca perdeu a esperança, a gente tá, sabe que o trabalho está sendo bem feito e a, a confiança é total. Aí, esse é o presidente Marco Militão Rezende, viu? Gilvan e Nico, né? Nós sabemos de que é, o jogo é complicado, até porque é, são duas equipes, consideradas equipes grandes do futebol do estado. Mesmo com a paralisação do Araguaia, nós sabemos de que... O Araguaína existe a rivalidade, naturalmente, com a cidade de Tocantinópolis, não só o Araguaína, como o próprio União, mas nós sabemos que isso é um, é, um belo futebol das duas equipes, está jogando muito bem. Nico e Giovanni de Souza. Tá certo, está aí o Lindomar de Souza ao vivo. Olha que golaço, olha que golaço. O Ayrton Júnior carregou, né, procurou o Igor Pato, o Igo Pato com muita tranquilidade, né? Ele. Sobressaiu sobre o goleiro Anderson Luiz, esse goleiraço do Tocantinópolis. Nós vamos para o nosso intervalo e daqui a pouco a gente volta trazendo mais informações. TV Cidade, Rede Meio Norte, canal 12.1. Itimarço show de bola a maior audiência proporcional da TV no esporte tocantinense a marca do esporte. AgroAmazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião, Hall Auto Peças. Em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Hall o shopping das peças. Torneadora do Edson. Se é para fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas. Rua Porto Nacional. Em Trocamento Aragua Pax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delori, tradição em vender barato. Rua 25 de dezembro, centro. Fale com João Delori. Aranete conectando gente com a gente. Cometa Auto Peças e Mecânica. A peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião em Trocamento. Datanet Telecom. A pioneira em serviços, 100% fibra na. Na região do Bico do Papagaio Hotel Neblina conforto, qualidade e segurança, faça a sua reserva, 63 três trinta e quatro doze, meia Açaí o melhor açaí do Brasil, IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína e Federação Tocantinense de Futebol 爱神。 Prepare a sua equipe. Vem aí, dia 17 de fevereiro. Terrão Society Araguaína 2024. A maior competição da região. Nas categorias masculino, sub 9, 11, 13, 15, 17, 20. Aberto Master mais 35, mais 40, mais 45, mais 50. No feminino, sub 20. Aberto e Master mais 25. Serão R$ 47.300 em premiação. Inscrições e informações pelo telefone 639-9218-2107. Terrão Society Araguaína. No campo do Residencial Patrocínio. Realização: Secretaria de Esportes e Juventude, Governo do Tocantins. Nós estamos aqui no centro da cidade, na 25 de dezembro, para mostrar para você a Casa de Carnes Delore tradição em vender barato a carne de qualidade para você araguainense e aqui todos os dias também tem o espetinho de qualidade Seu João Melori há mais de 30 anos em Araguaína. É isso mesmo, há mais de 30 anos com muita qualidade bom atendimento. E o espetinho todos os dias aqui servindo a cidade inteira. Espetinho de segunda a sexta, nós temos aqui é diferenciado, é de miolo de alcatra, é nós temos o lombo de porco, tem a linguiça com pimenta, sem pimenta, frango com bacon, a língua do boi, nós temos bastante qualidade aqui. E muitos clientes, né, seu muitos João? Muitos clientes. Mais de 30 anos em Araguaína. Mais de 30 anos. Está aí, portanto, Casa de Carnes Nelore, tradição em vender barato. Vem para cá para você conhecer mais a Casa de Carnes Nelore. Grupo Aragua Pax oferecemos assistência familiar completa com conforto e tranquilidade a famílias. Atendimento 24 horas, agilidade, a maior frota da região e estrutura para a realização de todos os trâmites de velório, sepultamento e cremação. Atendemos em todo o estado e em qualquer parte do Brasil. Associado Aragua Pax tem desconto exclusivo em diversos segmentos do mercado. Seja um associado agora, não deixe para depois. Planos de assistência familiar sem limite de idade e plano empresarial que só Grupo Aragua Pax tem para você. Oferecemos produtos com qualidade e ética. Pregamos a vida e o aproveitamento dela da melhor maneira possível. Grupo Aragua Pax, ideal para você, ideal por toda a vida. O do Edson está há mais de 24 anos aqui em Araguaína, Tocantins, na Rua Porto Nacional, em Troncamento e tem se destacado no mercado pela qualidade e agilidade no serviço, atendendo Tocantins, Pará e Maranhão. Especializado no serviço de recuperação e fabricação de peças para tratores de pneus e esteira e implementos agrícolas, serviço de torno, solda, fresa e mecânica em geral. Com as melhores máquinas e equipamentos de última geração, estamos sempre trabalhando para fabricar a sua peça com a qualidade que você merece. Aqui trabalham os melhores profissionais especializados em embuchamento de grades aradoras e implement agrícolas, Fabricação de carretas agrícolas e muitos outros serviços. Venha para a torneadora do Edson e conheça a nossa qualidade. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem ah. feito. Hotel Neblina. Melhor localização, melhores preços, melhor café da manhã. Quartos confortáveis, Wi-Fi gratuito. Estamos aguardando a sua reserva, 63 -3412 6628 E o nosso WhatsApp, 63992696613. Hotel Neblina, Avenida Neblina, Centro-Araguaína. A melhor internet com mais filmes e séries para garantir sua programação de férias. Vem pra Aranete. Assinando 500 mega, além da melhor internet da região, você inicia o ano com HBO Max. Deezer e aplicativos exclusivos Aranet. Comece 2024 ouvindo suas músicas favoritas, assistindo filmes e séries premiadas e navegando na melhor internet por apenas R$ 130,00 por mês. Consulte o regulamento. Vem pra Aranet! Cristão Pneus. Sua loja mais completa e especializada da região. Temos os melhores pneus, com os menores preços da cidade. Pneus para motos, carros, caminhonetes, caminhões e máquinas agrícolas. Pneus e câmaras de ar de todas as medidas. Contamos com serviços de alinhamento, balanceamento e troca de óleo. Isso mesmo, fazemos a troca de óleo no seu veículo. Venha conferir. Estamos com uma nova estrutura. Um espaço amplo e moderno para melhor atender você. A Avenida Bernardo Saião, número 2065. Em frente ao Cristo. Telefone 3415 34. De volta e ao vivo no intervalo do jogão de bola, segunda rodada do Campeonato Tocantinense, o Araguaína vai vencendo. O Tocantinópolis no estádio Ribeirão por 1 a 0, gol de Igor Pato. Tivemos ontem mais jogos pelo Tocantinense, a vitória do Bela Vista por 2 a 0, diante da equipe do Batalhão de Palmas, e o empate do, da equipe do Gurupi, fora de casa, contra a equipe do Capital. Foram os jogos ontem e a vitória do União em Miracema por 2 a 0. Gilvão Souza. É, a rodada encerrando hoje com esse clássico aqui do norte entre tocantinópolis e araguaína até o momento araguaína se dando melhor em pleno estádio ribeirão em tocantinópolis vencendo por 1 a 0 exatamente já pode liberar a imagem do estádio ribeirão é, em tocantinópolis segundo tempo o araguaína vencendo por 1 a 0 Quero mandar um grande abraço para o Sabão de Coco. Sabão de Coco está bastante preocupado com a equipe show de bola. Não sei nem onde anda o Sabão de Coco, mas se estiver assistindo a gente pelo Brasil. Um abraço de todo o Timaço Show de bola. Tá aí o trio de arbitragem é, no centro do gramado. Um primeiro tempo é, muito bem conduzido pelo trio de arbitragem CBF, é, que tem o comando do Alisson Furtado no apito, né? O Fábio Pereira, é, o bandeira, né? juntamente com o outro bandeira, né? Auxiliar que é o Cipriano Souza de Guaraí. Trio de arbitragem sem nenhuma restrição, digamos assim, no primeiro tempo, né, Gilvan? Muito bem, a atuação do Alisson Furtado hoje está irre... né Atuou bem, a... aplicou a regra, né? apitou o que tinha que apitar, e a gente espera que o segundo tempo também seja assim, né? arbitragem sem aparecer e fazendo o trabalho que tem que fazer, né, Nico? Apitar o que acontece em campo. Exatamente, o lindo de Souza está ali no centro do gramado. Alguma novidade, Olho Bionico? Não, a novidade é que o Araguaína vai voltar com a mesma equipe, Nico. Só que tem um detalhe. Você já viu o ato da, da cartão amarelo pelo lateral? Eu não entendi essa não, moço. O asfurtado eu tinha que dar, era reversão. Não era dar cartão para o lateral direito da equipe do Araguaína, não. O lateral direito do Araguaína, o Rafael Leandro, né? Que tomou o cartão amarelo na batida do lateral, hein? Complicado. Vamos aguardar o segundo tempo aí, porque vai ser... Um jogo interessantíssimo, viu? Quem tiver café no bullying, Nico, pode sim buscar aí três pontos. Não é fácil. Agora a gente não tem café, né? Aqui. Só falta o bule ali no de Souza. É, o café nós já temos, né? O café nós já temos. E o bule, a gente vai dar um jeito, Nico, se O bule é o segundo tempo. O, o, fizer, o bule é o segundo, fizer, tempo. Fizer, fizer o segundo aí, quem sabe? A gente não sabe, é, poderemos aí. É, até dá um jeito de comprar um bolo para não levar o café direitinho, viu, Nico? É, mas o Tocantinópolis já era o nascimento, uma equipe que vai brigar pelo título, a equipe do Tocantinópolis. As equipes já voltando ao campo de jogo, Giovani de Souza. Muito bem, as equipes voltando ao campo de jogo, eu aproveito para mandar uma. Essa transmissão. E a gente agradece sempre o carinho do meu grande amigo, grande pessoa, né? o Orlando Tavares. É o... enrolado, viu? Lá da equipe Esporte Mais na Capital Palmas. É um menino muito bom, o Orlã Tavares. Na nossa é um menino esportiva. de papai. Nico, Nico, aí, Igor, Igor. Estou aqui com o Igor Pato, o Nico. É porque o árbitro está chamando aqui, Eu só virar para a cama ali, Douglas. Douglas, Douglas, desculpa Douglas, é, é, eu troquei aqui porque é, você sabe que não é fácil. É, é, jogadores novos, vocês são um, um elenco novo, a gente sabe que não é fácil. Douglas, ah, o jogo, o que, que você tem a dizer aí, é o primeiro tempo e também é o segundo tempo que está vindo aí com muito forte aqui do Tocantinopo. Primeiramente, boa tarde, né? Nosso jogo, um jogo difícil, né? Um jogo grande, né? Quer, quer quer não, as duas equipes querem sair com a vitória. É um jogo gostoso de se jogar. E graças a Deus nós conseguimos sair com o resultado. Agora é manter no segundo tempo, a pegada mais forte, para que a gente possa sair daqui com a vitória. Boa sorte. Bom jogo. É, tão lindo, é uma com Douglas, lateral esquerdo. A Araguaína, o Torão já voltando ao campo de jogo e a equipe do Tocantinópolis também no gramado do estádio Ribeirão em Tocantinópolis. Mandar um grande abraço aqui para os componentes da Fúria do Torão da Batucada, que é o Marcos Godói, o Alberto Romário, Danilo Marques e o João Camburão, Giovanni de Souza. Muito bem. Para o carinho da audiência, vamos às emoções do segundo tempo, meu amigo. Tem muita lenha para o tempo. É e Araguaína, Tocantinópolis tentando ficar 100% e o Araguaína tentando a primeira vitória aí no Estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Vamos aos 45 minutos finais aí do jogo desta segunda rodada. E que campeonato que começou movimentado, hein, Nico? Exatamente, Gilvão. Primeira e agora a segunda rodada, finalizando nesse domingo é, de tanto para a torcida do Tocantinópolis quanto para a torcida do Araguaína. Bem, vamos às emoções do segundo tempo, para você ligado com a gente, a saída de bola vai ser do verdão do bico Tocantinópolis e colocar a bola em jogo pela primeira vez no segundo tempo. Para você acompanhando a gente, alô você do canal do YouTube. Muito obrigado, tá pegando fogo o canal do YouTube do Show de Bola. Para você acompanhando a gente. Muito Tado ali nos últimos detalhes. Vai dar início o segundo tempo. Pelo que vi, parece que teve uma mudança. E o número 21 está em campo, Nico Lima, do Tocantinópolis. 21 do Tocantinópolis é o Igor. Muito bem, o Igor está. Cada falta em cima dele. É, o Douglas lateral esquerdo tava carregando a bola ali e ele foi acorçado por trás ali. Uma falta, tá bastante longe, né? Mas pega, pega perigo contra o gol do goleiro Anderson Luiz, da equipe do Tocantinópolis. Começo de segundo tempo, o Araguaína tá na frente, 1 a 0 gol de Igor Pato. É, o Araguaína voltou ligado nesse segundo tempo, primeiro ataque aqui perigoso. É falta e falta perigosa ainda intermediária ofensiva. Vai para a cobrança o Rian. Na verdade, o Rafael Leandro, né, carequinha, parecido com o Rian. Mas é o Rafael Leandro, tá aí com a perna direita, tem o Douglas com a perna esquerda. Vão cruzar, vão bater direto, como vai ser essa cobrança da equipe do Torão. E o Gramado está um pouco encharcado, molhou, tá escorregadio. Hoje oh, o Vandes Souza, bom momento. É verdade, falta perigosa, três jogadores na barreira. Autorizou o Alisson Furtado, Rafael Leandro, a batida explodiu na barreira. Completa de lá a equipe do Tocantinópolis. Sobra aqui na direita com o Marcelo, acionando bem o Willian. Viu bem ali no meio, Giovanni, escorregou. William, ficou com ela, caiu. E a arbitragem manda seguir. Gustavo Gomes ali pelo meio. Voltando lá do outro lado com o Sanderson. Fez lançamento cumprido, procurando o lá na frente. Chega rasgando o Douglas, jogando para fora. É lateral, lateral para o Verdão do Bico fazer a cobrança. Cobrou curtinho. Trabalhando com o Gustavo Gomes. Recebeu o voto o Sanderson. Voltou no Gustavo Gomes. Vem trabalhando a bola de pé em pé, o tocantinópolis. Inverteu a jogada aqui com o Robinho. Capitão Eu Robinho vou? da equipe do Tocantinópolis, Lindomar de Souza. A substituição na equipe do Tocantinópolis, saiu o número 7, Lucas Campos, entrando o número 21, Igor. Muito bem, saiu o Lucas Campos, camisa número 7, entrou o Igor, camisa número 21. Veio o Torão para o ataque, caiu nos pés aí do, do Matheus Café inverteu bem no pato, recebeu, dominou, ele bate bem no bico da grande área, voltou mais atrás no Willian. Vai fazer ali aquela giradinha de bola agora o Willian. Tá bem marcado, tem o Gustavo Gomes em cima dele, ele volta mais atrás com o Rafael Leandro. Vem trabalhando a equipe, a, a equipe do Araguaína, tentou, tocou errado, ficou nos pés do Gustavo Gomes. Voltou no Rômulo Carioca, tentando o Matheus Café, fez a falta em cima dele. A tá marcada a falta aí pro Tocantinópolis. Sobrou curtinho ali no meio com o Lucão. Lucão dominando. Com a direita ele toca no Sanderson aí pela direita. Vem trabalhando o Tocantinópolis. Tentando empatar o jogo. Esse é o Bilau. É rapidinho o Bilau aí na frente. Foi pra cima do Douglas. Já deixou. Cruzou no meio. Chegou cortando o Marcelo. Bola sobrou ali no meio com o Rian. Ele toca, toca rapidinho. Volta no Douglas. Lá pela esquerda. Lançamento pra frente. Bola vai ficando com o Lucão. Lucão dominando com a perna direita. Acionando o Robinho. Robinho vai trabalhando aqui na defesa do Tocantinópolis, tentando sair para o jogo. O Araguaína esperando nesse momento. Esse é o Sanderson, lá pela direita do... de defesa do Tocantinópolis. Vem trabalhando a bola para lá, para cá. Verteu bem com o Robinho. O Robinho aciona aqui o Igor na esquerda. Vai pro meio, limpou, tocou, recebeu de volta do Romulo Carioca, entrou na grande área, lá no ali de fundo, cruzou pro meio. Vinícius dominou a bola, vai passando, tira a zaga do Araguaína. Sobrou no bico da grande área, bate! Os dois jogadores se atrapalharam ali do Tocantinópolis, Gilvan. Se Mas atrapalharam, Nico. Passou sufoco a equipe do Torão. É, rapaz, o Vinícius fez um milagre ali, uma bicicletinha para trás, aí, sobrou no bico da grande área. O Bidelli tomou e o Bilau atrapalhou o Bidelli, Nico. É nessa jogada aí o jogador tem que conversar, né? O, o, o Bidelli ali ia bater, ele ia soltar a perna o, o Bilau ali atrapalhou completamente a jogada do Tocantinópolis. É e o Tocantinópolis tenta ir pro ataque ganhou dele o Giovani caiu tá marcada a falta na verdade o Ayrton Júnior estava lá pelo lado. Direito de esquerdo de defesa. Nico, manda um abraço para mim, Jefferson Alef, minha esposa Raquel. Estamos na estrada, voltando de Goiânia, acompanhando aos poucos o jogo do Torão do Norte. E desce o Verdão aqui no bico da grande área, tocou lá no meio, tira o Marcelo, a bola ficou viva, vai sobrando no bico da grande área com o Igor. Limpou pra lá, pra cá, chegou o Rian. Toma dele agora, o Torão tenta dominar. Erro de passe, tocou no Bilau aí, rapidinho. Não pode vacilar. O Igo colocou na frente. A bola correu demais, é só tiro de meta. É, o futebol brasileiro ele tá muito moderno e deixa o torcedor muito preocupado. Ocupado, os caras querem sair jogando ali no toquinho curtinho, de repente perde a jogada, toma o gol. Naquela época de Romildo Antônio, o é, é sapatão. Os caras tirava era de picuda de qualquer jeito, Gilvão de Souza. É, rapaz, hoje mata gente do coração, torcedor, narrador, mata todo mundo, Nico. O Fluminense também faz isso, né? Sai daquele toque pé em pé ali na defesa, mata. Quem tá narrando, quem tá torcendo, é emocionante. E é, é bom o futebol assim também, né? É emocionante, mas é bom. Trabalhando, o Rian tentando lá na frente. Matheus Café dominou, caiu. Tentou tocar no Igor Pato. Achei falta ali em cima do, do Matheus Café. Arbitragem não deu. Aqui pela, pela esquerda com o Igor. Volta mais atrás com o Lucão. Na verdade, o Gustavo Gomes recebeu, tocou lá no meio. Tentando trabalhar isso aí. É o Gabriel Caju. Vai tentando ir para o ataque o Tocantinópolis. Tocou no meio, Sanderson, tentou passar, chegou o Douglas em cima dele, raça demais tem esse Douglas. Muito apagado, Gustavo Gomes, camisa número 8 do Tocantinópolis, Gilvante Souza. É, e o Bilal também, né? O Bilal teve uns lampejos no primeiro tempo, mas tá sumidaço o Bilal. É que são dois jogadores de qualidade da equipe. Rômulo Carioca foi pra cima, passou de passagem, tocou no meio, chega tirando o Rian, tirando o um docinho da boca dele, William. Viu bem lá na frente, tocou, tentou, não chegou nela ali o Ailton Júnior. Bola vai sobrando aqui com o um Anderson de... Luiz. Ivan. Lindo de Souza. É um detalhe pitoresco, né? De que o, o jogador é, Douglas e o Igor Pato se parecem muito, né? <laughs> um pouquinho diferente, né? O, o Douglas não, tem um que o físico. É, pintado, né? é O Douglas tem um físico mais elevado do que o Igor Pato. Mas o cabelo são parecidos. Olha o Igor. Com a perna direita. Trouxe para o meio. É ataque contra a defesa. Bidelli, Inverteu bem lá no Sanderson. Recebeu lá na direita. Está passando ali o Gabriel Caju. Ele preferiu vir para o meio. Cruzou lá dentro. A bola vai passando. Tira de cabeça o Rafael Leandro. Completo o Clau. Tocou para frente. Igor Pato. Chegou tirando. Vacilou. Caiu nos pés. A bola batida na defesa. Sobra ali com o Giovani. Quase, quase o Verdão chega no empate. E o Matheus Café Brigador aí na frente. Ganhou do Lucão, mas está marcada a falta em cima do Lucão. Está marcada a falta. Olha aí a jogada. Bateu ali o Anderson, defesaço do goleiro Vinícius. Mais uma para conta dele. É, e o, o centroavante da equipe do Tocantinópolis, o Anderson, e o goleiro... ele já teve várias oportunidades no jogo. Indomar. O goleiro Vinícius está sentindo o Gilvão de Souza aqui, né? Parece que a bola desviou. Ele tentou na, na hora que ele tirou a bola. A bola foi, como é que se diz, um pouco desviada e acabou ele sentindo o ombro aqui. Está é, sendo atendida pela fisioterapeuta da equipe do Araguaína. Muito bem, lindo Omar de Souza. Equipe show de bola. A marca do esporte. Agro Amazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião, Rétenrol Alto Peças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária, Rétenrol, o shopping das peças. Torneadora do Edson, se é para fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas, Rua Porto Nacional, em trocamento. A Aragua Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Delori, tradição em vender barato. Rua 25 de Dezembro, Centro. Fale com João Delori. Um abraço pro meu grande amigo Elder Silva, nosso bombeiro civil está sintonizado com a gente. Um abraço, Elder, você é gente da gente, gente do bem. Meu amigo Helder Silva, mandar um abraço também pro Guto Max, tá ligado lá na Vila Ribeiro. Alô Guto Max! Tá dizendo aqui o Guto Marques que tem gol do Gabigol hoje. Tem não, ele não vai não, viu? <laughs> Meu amigo Guto, sempre acompanhando da transmissão Show de Bola. Muito obrigado. E você que está sintonizado com a gente, em qualquer parte de Araguaína, do Brasil, muito obrigado que você sempre continue acompanhando as emoções do futebol tocantinense aqui com a gente. Dá um abraço a José. toda a galera aí do Grupo Esportes do Tocantins, Centro-Oeste Nordeste, né? Norte e Nordeste. Aí, meu amigo Edmar, lá de Palmas, né? Tá todo mundo aí Eu sintonizado vou. com a gente. O, Caval... o Paulinho Cavalcante lá de Miracema, sempre tem uma resenha nesse grupo. E todos vocês que participam do grupo aí do Esportes Norte, Centro-Oeste e Nordeste. Trabalhando o Araguaína aqui no campo de ataque. Tentou aqui o Matheus Café, chega tomando dele o Rômulo Carioca. Vai descendo para o comando de ataque o Verdão, correndo atrás do resultado, tentando empatar o jogo. Esse aí o Anderson, tentou no meio, chegou tomando o Rian. Tocou do outro lado com o Rafael Leandro, que rasga de lá, rasga para frente. Deixa o Matheus Café brigar lá no comando de ataque. A bola sobra ali com o Sanderson. Ele virou, tocou aqui no Gustavo Gomes. Já toma ali o William. Tentando tocar pelo meio, recebeu de volta. O Aragão agora toca passes curtinhos. Para lá, para cá, esse é o Cláudio tentando ali, o Anderson dando combate nele, ele tenta tocar para frente, o Sanderson escora de cabeça, vai sobrando com o Bilal, tá apagadinho, o Bilal tá no bolso aí do Cláudio nesse momento, trabalhando lá na frente o Matheus Café, dominou, tocou de volta no Giovani, Giovani toca no Igor Pato, pode ser bom momento para a equipe do Araguaína aqui pela direita, vai para cima do Rômulo Carioca, agora tá segurando bem o Pato, tá marcada a falta, chegou empurrando... A arbitragem não deu essa falta e o bandeirinha estava em cima, Nicolima. Exatamente, só que o Igor Pato tem um corpinho mais frágil, né? Mais franzino, o jogador do tocante -nope chegou com tudo. Olha o, tecão, o Olha o, -nope. o Everson Bilal pode bater daí. Ele bate bem, a batida explodiu na zaga, vai sobrando com o Igor. Aqui no meio viu bem o Romulo. A batida na trave, voltou, tira a zaga em cima, da linha! Milagre agora da defesa do Torão. A batida aí do Rômulo Carioca, a bola explodiu na trave e voltou o Anderson sozinho. Bateu e o Cláudio em cima da linha tirou. É, e a defesa do Araguaína estava todinha ali, artilharia de guerra dentro da área, tiraram realmente esse que poderia ser o gol de empate da equipe do Tocantinópolis. Passa sufoco novamente a equipe do Araguaína, que sente a equipe do Tocantinópolis, o volume do Tocantinópolis. A equipe do Araguaína está sentindo nesse momento. Seria a hora do técnico Fabrício de Carvalho começar a mexer na equipe, Gilvão de Souza. É, tem que dar aquela, aquele novo oxigênio, aquele novo gás aí na equipe nesse segundo tempo. Doze minutos desse segundo tempo. É, e seria também o um momento do Jairo Nascimento. Né, colocar também mais gente no meio-campo ali, com um pouco mais de velocidade. Né, eu tô achando muito lento o, o Gustavo Gomes, né, tá, tá perdendo bola ali. jogador do Araguaína, agora há pouco, ele dormiu em campo, né, para ter mais velocidade a equipe do Tocantinop. o Alisson Furtado tá tirando ali o jogador do Araguaína lá para fora do campo, Giovanni Souza. É o William, o William, William. camisa número 11 vai saindo aí sentindo. O Alisson Furtado mandou ele sair. E agora vem a cobrança de falta da equipe do Verdão do Bico. 13 minutos desse segundo tempo, vem cobrança do Sanderson. Pode ser bom momento para você acompanhando a gente. Vem cobrança de falta do Tocantinópolis, está perdendo por 1 a 0, está perdendo em casa. Cobrança lá dentro, a batida, tira de cabeça, a defesa sobrou no bico da grande área. Para lá, para cá, tocou no meio, vem o Rômulo Carioca, pode bater. Tem espaço, a batida explodiu na defesa. Agora pode ser contra-ataque, o Igor Pato colocou na frente. Tem marcação do Rômulo Carioca em cima dele. Volta mais atrás. No Rafael Leandro de direita, ele bate, inverte a jogada lá do outro lado com o Ailton Júnior. É rapidinho, já deixou na saudade ali o Sanderson. Voltou mais atrás com o Douglas. Vai trabalhando bem a bola o Araguaína nesse momento. Rian, Douglas, volta mais atrás a bola. Esse é o Clau. Tá bem marcada a equipe do Aragão, mas sai de pé em pé, tocando a bola. Rafael Leandro aqui na direita. Tem marcação aí em cima dele, tentou dar aquela verdadeira caneta, não conseguiu. A bola saiu a lateral para a equipe do Tocantinópolis. Gabriel Caju. Cobrou curtinho ali no meio, Bidelli. Como tá sumido também o Gabriel Caju no é, jogo. Tá sumidaço, acionou ali o Bidelli, o Bidelli inverteu a jogada lá na direita com o Sanderson. Vem para o comando de ataque o Tocantinópolis, pode ser bom momento. 14 minutos desse segundo tempo tá perdendo por 1 a 0 a equipe do Verdão do Bico trabalhando o Gustavo Gomes no meio Gabriel Caju, ele bate bem viu aqui na esquerda o Bilal mas pensou bem executou mal foi para fora é só tiro de meta saiu aos 14 minutos desse segundo tempo ah, parece que vai ter aquela paradinha para hidratação não é só tiro de meta equipe show de bola a marca do esporte Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva. 63 três, trinta e quatro doze, meia meia Pingor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés, breve em Araguaína. E Federação Tocantinense de Futebol. Desce o Tocantinópolis lá pela direita com perigo, chega o Cláudio, toca nela, bola saiu em lateral, é lateral para o Tocantinópolis fazer a cobrança. Lá de pelo Zé? lado direito de ataque, Lindomar de Souza. O detalhe é que o Tocantinópolis fez a inversão dos seus atacantes, né colocando o Bilal aqui pelo lado esquerdo, viu, Gilberto de Souza? É, eu percebi que ele caiu aqui mais pela esquerda, do Bilal. Esse aí é o Bidelli, trabalhando na verdade o Rômulo Carioca. Trabalhando aqui pela esquerda. Aí, ó. Bilal caído aqui pela esquerda. Vai para cima do Rafael Leandro. Não pode deixar ele sozinho com a zaga. Ele é girador. O Bidele tocou. O Igor fez o corta-luz lá na direita com Sanderson, mas tá marcada a falta em cima aqui do Bidele. É, tá marcada a falta quando o Bidele, né? É, fez a jogada, falta frontal contra o gol do goleiro Vinícius da equipe do Araguaína. Quero agradecer aqui o senador da República, Eduardo Gomes, né, colaborando com a nossa transmissão esportiva da equipe Show de Bola. E o presidente da Câmara Municipal de Araguaína, o Marcos Duarte, né, que ontem fez uma grande festa em nossa cidade em comemoração a 63 anos da Câmara Municipal de Araguaína. Aí é, tem falta perigosa agora o Torão do Norte. Aos 16 minutos, ah, na verdade, o Tocantinópolis contra o Verdão, contra o Torão do Norte. Vai fazer a cobrança. Aí tem o Gustavo, tem o Bidelli, tem ali o Rômulo Carioca. Vamos ver como vem essa jogada. Se é direta, se é ensaiada, a verdade é que leva. Perigo ao nesse momento. Vem chumbo grosso aí contra o Vinícius. É, vem chumbo grosso. Gustavo Gomes parece que vai ser o mais indicado para fazer essa cobrança. É batida forte do Gustavo Gomes, está autorizado de direita, batida em cima do Vinícius que faz a defesa. Muito seguro o goleiro do Araguaíno, Vinícius, né, que vem do futebol goiano, da Aparecidense, realmente está dando é, uma segurança. Né, para a equipe do Torão do Norte nesse jogo contra o Tocantinópolis, porque o Tocantinópolis perdeu já várias oportunidades. É, rapaz, tá zero para o Tocantinópolis, um para o Torão, lá no estádio Ribeirão em Tocantinópolis. William. Tocando bem no Ailton Júnior lá pela esquerda Ele corre demais, é habilidoso Tentou passar, recebeu o um toque a Arbitragem, disse que não foi nada Gabriel Caju, pode ser contra-ataque perigoso aí Do Tocantinópolis, já recuperou a bola O Araguaína tá brigador demais Douglas, ganhou bem Lá na esquerda, pode ser cruzamento Cruzamento perigoso, vem no meio A bola, contra da defesa, contra o próprio patrimônio Ficou aqui com o Romulo Carioca Na esquerda de defesa Que jogada agora do Torão. Vai trabalhando com Gustavo Gomes. Marcação do Will e do Matheus Café em cima dele. Ganha, ganha distância ganha velocidade aqui pelo meio. Gustavo Gomes. Viu bem lá na direita. Tocou no William. Ele recebe. tá fora da área nesse momento. O atacante para a esquerda. Batida. Bola sobe demais e vai para fora. É só tiro de meta. Equipe show de bola. Marca do esporte. Aranet conectando gente com a gente. Cometa Auto Peças e Mecânica. A peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião em trocamento. Datanet Telecom. A pioneira em serviços. 100% fibra na região do bico do Papagaio. Agro Amazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Reifenhall Auto Peças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Retain Hall, o shopping das peças. Torneadora do Edson. Se é para fazer, faça bem feito. Tratores e implementos agrícolas. Rua Porto Nacional, em troncamento. Pax, Maranhão, Pará e Tocantins. Casa de Carnes Vai Delori. Vencer. Tradição em vender barato. Rua 25 de Dezembro, Centro. Fale com João Delori. 19 minutos desse segundo tempo, tá zero para o Tocantinópolis, um para a Araguaína, vai mexer, Lindomar de Souza. Vai mexer, Gilvão de Souza, tá saindo ah, da equipe do Araguaína o número 7. Igor Pato, para a entrada da equipe do Torão do Norte. Eu vou só checar aqui, porque até agora ele não virou o número, nós não temos aquela velha plaquinha, viu, Gilvão? Número 19 placas? da equipe do Turão, Cauã da Silva. Só manda para Araguaína as placas? Aí <laughs> eu não entendi essa, não. Achei que era para todo o estado de Lima, mas só para Araguaína? E olha que é um trio de arbitragem CBF, hein? Isso não deveria acontecer. É, tem que ser bem sinalizado para gente. Eu, eu conversei com o Adriano de Carvalho, ele, ele falou que, na realidade, é, as placas de substituições teriam que ser do estádio. Então, nesse caso aí, seria do Tocantinópolis as placas de substituição. É, Mas... se o Tocantinópolis tirou a águas. Prossiga, Nico, finaliza. Mas a, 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 os estádios não têm a placa de publicidade, eu acho que o, a própria SEAF e Tocantins teria que providenciar para a arbitragem, que Araguaína foi tranquilo, o nosso trabalho né no, nos dois jogos, do União e do Araguaína. Né? Agora, nesse jogo aí do, do Tocantinópolis, infelizmente as plaquinhas não subiram. É, rapaz, complicado, mas tá explicado aí. O Adriano disse que é do estádio, né? Então já fica explicado. Pelo menos a explicação veio, né, Nico? Que é o que faltava. O que a gente pede, às vezes, se não tiver a solução, dá a explicação. Olha o Douglas, bateu, bateu por cima do gol do Anderson Luiz. Vou mandar um alô especial aqui pro Wilson Pé de ferro, lá do TH, sintonizado com a gente. Ele falou que tá ligado e disse que vamos trazer os três pontos. É o Pé de Ferro e o Ezequias e o Alisson, lá no Teresilar, sintonizado com a gente. O Ezequias é o meu sobrinho lá, rapaz. E o Alisson é o sortudo do TH, que ganhou uma moto zero em um sorteio aí, viu, Nico? Olha que coisa boa. O homem é sortudo, rapaz. Ontem eu encontrei lá no, no show, na Via Lago, do aniversário da Câmara Municipal, o Max Produção, né, que joga muito, e encontrei também o... Marquinhos, Pedra. Olha o Tocantinópolis. Olha o Tocantinópolis chegando. O Vinícius tira de soco, a bola bate por último no jogador do Tocantinópolis. Vai para fora. É tiro de meta. Gilma, manda um abraço para mim, Jefferson, e minha esposa, Raquel. Estamos na estrada voltando. É, o Nico leu agora há pouco, né? Voltando de Goiânia para Colinas. E estamos acompanhando aos poucos o jogo do Torão do Norte contra o Tocantinópolis. Lindomar. Pois é, entrando aqui mais um atacante na equipe do Tocantinópolis, o número 19 na equipe do TEC, que é o atacante Pedro Igor. Muito bem, Pedro Igor no Tocantinópolis, camisa número 19, não é isso, Lindomar de Souza? Perfeitamente, entrando Pedro Igor, número 19 na equipe do TEC. Daqui Muito... a pouco eu te informo. Quem saiu, Gilvão? Porque aqui é complicado, papai. Tranquilo, tranquilo. Muito longe. 22 minutos do segundo tempo: Araguaína vai conquistando uma vitória gigante dentro do Ribeirão contra o Tocantinópolis. Mas desce o Tocantinópolis com o Bilau lá pela direita. Ele tá flutuando aí nesse ataque. Ele vai na direita, vai na esquerda e desce com velocidade. Passou de passagem. Pode ser bom momento. Cruzou pro, pro, pro meio. A bola ficou dividida. Vai sobrando no Igor. Na direita tocou. Mais atrás vem bomba. Limpo pra lá, pra cá. O camisa número 20 aí. Está no jogo. É o Paulo Vitor. Tentou tocar. A bola vai sobrando com a Araguaína. Lá na frente combateu os Café. Tem posição legal. Já levantou o bandeirinha. Tá impedido. Tá impedido! Matheus Café, tá marcado o impedimento. Vamos ver. É, rapaz, mesma linha. Eu, na minha visão aqui, vamos tentar mais uma vez aí, Rodrigo. Aqui, vamos lá. Na hora que. Ó, deu toque. Achei na mesma linha. Tenho minha dúvida. Freeza na hora que ele tocar na bola, Rodrigo. Por favor. Na hora que ele tocar na bola. Aí! Mesma linha, tava atrás ainda. É, realmente as imagens, né, deixa aí pro torcedor ver. Gilvan. Oi. É mexida no Araguaína, saindo o número 6, Douglas, entrando no número 15, Negreiro ali na lateral esquerda, vai repaginar ali, e vai oxigenar o time do Araguaína pelo setor esquerdo, o treinador... É Fabrício Carvalho, viu, Nico? E o técnico e tá saindo também o número 9 da equipe do Araguaína. No caso, o Café, Café e entrando no número 20, Souza. o jogador Souza. Muito bem. É, tá importante as modificações, né? E o técnico Jairo Nascimento tá gostando do seu time, né, Giovanni Souza mudou no muito pouco dentro de casa. É, rapaz, mudou pouquíssimo o Jairo Nascimento, né? E o time, o time está criando, Nico, né? Só não está finalizando. O Tec não finalizou bem nesse segundo tempo. Finalizou no primeiro tempo. O Vinícius fez três milagres, mas o Tec nesse segundo tempo não tem finalizado. Vem com o Gustavo Gomes, ele pode bater. Bate forte. Lá na frente, lá na direita com o Negreiros. Tentou no meio, Bilau. Recebeu de volta o negreiros. O cruzamento, a bola ficou ali. Na verdade, o Negreiros é do Araguaína, né? O 20 que entrou ali é o, o, o Paulo Vitor, do Tocantinópolis. Está aí ele, pela direita. Tentou passar, tentou ali contra o Marcelo. Marcelo chega rasgando, joga para frente. E entrou o 20 do Araguaína também, o Souza. É Giovani o Souza. Souza jogador isso mesmo. experiente e muito habilidoso. É, então, 20 Souza no Araguaína e o 20 Paulo Vitor no Tocantinópolis. Está aí. Vamos só. Cartão amarelo, Gilvan. Sim, para quem? Cartão amarelo para o da Silva, número 19, do Araguaína. Fez é, uma falta ali, desnecessária. O da Silva entrou, recebeu o cartão amarelo. Olha no meio a bola, mas está marcado o quê? Está marcado impedimento? Vai ou? ter mais um amarelo. aqui o Alisson. Vamos ver para quem que ele vai ir. Vai dar cartão, cartão vermelho, amarelo. ó. Expulsar. Cartão vermelho. Aí. E foi mesmo que aconteceu. Expulsou o Cauã da Silva. Agora a gente precisa ver o que aconteceu, né? E o Cauã entrou agora há pouco, né, Gilvão de Souza? É, rapaz, eu fiquei surpreso agora com essa expulsão do Cauã da Silva. Aos 26 minutos do segundo tempo, né? Ele tem que ter falado algo muito sério aí pro Alison Furtado expulsar ele, viu, Lindomar de Souza? Ele deve ter falado algum palavrão pro árbitro, xingado e acabou aí dando é, cartão vermelho já direto, ele não deu nenhum amarelo, já deu cartão vermelho direto. Deve ter mandado ele para aquele lugar, com certeza o, o Alisson jamais iria expulsar o jogador. Agora a diretoria do Araguaína tem que chegar lá no, na cidade de Araguaína e dar-lhe uma canetada no jogador. Uma multinha aí de 20%, 30% do salário. É, rapaz, complica o time, né, Nico? o Nico e Lindomar de Souza. Complica, Juvan até porque ele entrou agora há pouco para ajudar a equipe e pode atrapalhar no decorrer do jogo, porque ainda tem muitos minutos pela frente. É, e tá aí pressionada a equipe do Araguaína nesse momento, com uma menos. Tá vencendo por um a zero, mas tá com um a menos, vem pro ataque com velocidade lá pela esquerda. Evoluiu bem, evoluiu no meio, tira, defesa do Verdão do Bico. Sobrou aqui com o William. Ele dominou, para lá, para cá, volta mais atrás. Só serão os últimos minutos quentes aqui do clássico no Estádio Ribeirão, 27 minutos nesse segundo tempo. Tem muito jogo nesse segundo tempo. Clau inverte a jogada aqui tentando achar o Souza aqui pela direita, mas não conseguiu. A bola vai ficando com a defesa do Araguaína, mas o Tocantinópolis já recupera com o Anderson. Tocou lá na direita, vem cobrança, vem cruzamento lá dentro, na segunda trave. Vinícius sai de suco. A bola sobra aí com camisa número 20, ele que é o Paulo Vitor. Vai tentando trabalhar com o Gustavo Gomes. Lançamento lá dentro, a bola cabeceada para o meio, tira de lá o Marcelo. Sobra no pé do jogador do Tocantinópolis. Agora é ataque contra a defesa, meu amigo. Gustavo Gomes vem lançamento novamente lá na direita. A bola vem cumprida, mas chega, vai fazer cruzamento. Cruzou na segunda trave, a bola vai direto para fora, é só tiro de meta. Tá marcando escanteio o Alison, mas é verdade, ali no último toque só que eu achei que ele já estava fora do campo o Rafael Leandro, mas estava é, dentro ainda. o último toque ainda. foi do Rafael Leandro, escanteio pela esquerda. Vem cruzamento aqui da esquerda. Setor esquerdo de ataque, vai cruzar lá dentro. Aí o Romulo carioca agora, meu amigo, é pressão total do Tocantinópolis atrás do empate. Vai cruzar lá dentro. O torcedor tá com o nervo à flor da pele. Cruzou lá dentro. A bola vai passando. Tira a defesa do Araguaína. Vai sobrando aqui no ataque. Tentou para lá, tentou para cá, caiu. Tamar. Tá Cada falta em cima do Ailton Júnior vem cartão amarelo. É, realmente tem que dar o cartão amarelo ali ou, ou, pro jogador. Da equipe do Tocantinópolis. O Alisson estava muito em cima ali do Sanderson. Raça. O Sanderson lateral direito do Tocantinópolis. É, recebeu aí o cartão amarelo Sanderson por essa falta aí em cima do Ailton Júnior. Vem cobrança aí com o Rian. É. 29 minutos. G em 29 ah. minutos do segundo tempo, Lindomar de Souza. O detalhe é que o goleiro Vinícius reclamou aqui do, do senhor. É, o, o, o bandeira número 2 aqui da equipe. Ah, da, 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 do trio aqui, rapaz, que a bola tinha saído no cruzamento. Mas a bola, para sair, ela tem que sair toda, Gilvane Souza. Se ficar uma beiradinha na linha da bola, na, pelo menos no virtual, que ele está vendo ali o linha de fundo, a bola tem que estar tá no jogo. Cipriano Souza, de Guaraí. Trabalhando lá pela direita, o Tocantinópolis. Volta aqui mais atrás com o Gustavo Gomes. Bom jogador, Gustavo Gomes. Acionando o Rômulo Carioca. Tem pressão agora. Limpou bem, tentou lançamento lá na frente para o Igor. Chegou protegendo a defesa do Araguaína com o Rian. Saiu, é só tiro de meta. Equipe show de bola. A barca do esporte. Hotel Neblina, conforto, qualidade e segurança. Faça a sua reserva: 63 3412 6629, 63 meia 6613. Bengor Açaí, o melhor açaí do Brasil. IDG Sorvetes e Picolés. Breve em Araguaína e Federação Tocantinense de Futebol. 30, trinta minutos do segundo tempo. Araguaína vai conquistando uma vitória gigantesca no Estádio Ribeirão. Está aí o Vinícius ganhando aquele tempo. O Alisson Furtado tá resolvendo aí alguma coisa no campo. Vai mexer, Vinícius? Giovani de Souza. E aí? Vai sair o número 10 da equipe do Araguaína, o Ayrton, né? E vai entrar o número, 13, né? o número 13, que é o jogador Júlio César do Torão do Norte, Gilvão de Souza. Muito bem, saiu aí o Ailton Júnior. Bom jogador, Ailton Júnior. Faz um auê aí nesse ataque do Torão. Entrou o Júlio César. É sangue novo na equipe do Araguaína ali para correr mais, para tentar é, é, repor essa bola do Araguaína, porque o Tocantinópolis é só pressão depois da expulsão do Cauã. É com o um jogador a menos, 31 minutos e meio desse segundo tempo. Tem muito jogo pela frente. O Verdão do bico é só ataque, o Torão do Norte é só defesa. Gustavo Gomes, tocando curtinho aqui no meio com o Paulo Vitor. Vai descendo para o comando de ataque, tocando no Sanderson, recebendo de volta. Lá na direita está aberto o Bilal, tentando receber a bola. Recebeu para lá, para cá, voltou no Paulo Vitor. Vem trabalhando a bola, toca Antinópolis, mas tá fechadinho aí o Araguaína na defesa. Gustavo Gomes, inverteu a jogada, tentando aqui com o Rômulo Carioca, tentou, inverteu no Igor aqui na esquerda, limpou para direita, batida, Vinícius, defendeu, sobrou no Carioca, tocou para o meio, tira, a defesa do Araguaína com o Rian. É pressão do Verdão, Souza, tentando passar, tocou mais atrás, recebeu aqui no, na direita o Rafael Leandro, Tá marcado, tenta lá na frente, não tem ninguém ali na frente, tá com um a menos o time do Torão. Esse é o Lucão. Descendo para o ataque. Gustavo Gomes. Inverteu a jogada. Esse é o Sanderson. Recebendo lá pela direita. E o Gustavo Gomes pode ser o grande responsável agora, Gilvan, para organizar mais ainda a equipe do Tocantinópolis. É, tentando lá na frente. Tomou a defesa do Araguaína. Pode ser o escape do contra-ataque. Tocou no meio. Recebendo aí. O Júlio César limpou para lá. É forte. Caiu. Tabarca da falta dele. Vem cartão. É o Alisson Furtado, tá em cima do Lance, tá muito bem o Alisson Furtado, é bom a gente falar isso, né? Mais um cartão amarelo para a equipe do Tocantinópolis e o jogador do Torão tá caído. Givan? Oi. Oi. É o Lindomar de Souza, Pode Givã. falar, vamos. Só te dar uma informação aqui que saiu, saiu o atacante William e ele passou por mim aqui. Eu acabei não vendo a substituição entrando o Souza ali na lateral direita, viu? Ele fez a reposição ali jogando ali mais pela direita para fazer a reposição ali do, do lado Olha esquerdo. Olha o Araguaína lá pela esquerda de ataque. Ficou enrolado ali com o ataque do Tocantinópolis com a defesa o camisa número 17 aí, o Daniel. Está em campo o Daniel aí e ele inverteu aí os jogadores, o Daniel tá jogando lá no setor ofensivo. E o Souza mais pela esquerda. Tentando trabalhar o Rômulo Carioca. 34 minutos do segundo tempo. Serão os últimos minutos aí de ataque contra a defesa. O Verdão tentando empatar, Paulo Vitor. Tocou no Sanderson, recebeu, colocou no chão, tocou no Everson Bilal, recebeu, tocou mais atrás no Paulo Vitor, vai tentando trabalhar, tentando inverter. Aí as posições com o Anderson para lá, para cá o Anderson cruzamento lá dentro sozinho, mais um milagre do goleiro Vinícius. Defesa, tá aí no replay que voleio maravilhoso, um voleio espetacular, mas a defesa do Vinícius foi coisa de cinema. Manico Lima. É coisa de cinema, Gilvan de Souza. E o Vinícius pode guardar esse jogo aí, fazer um DVD, porque é brincadeira. É a fera do jogo até o momento. Rapaz, e que voleio do Pedro Higo. O Vinícius, um gigante na defesa do Araguaína, Nico. É, e o Pedro Higo, ele pegou muito bem na bola, né? Olha só a jogada pelo lado direito. Ele... Realmente fez aquela finta na hora de bater e o goleiro Vinícius estava bem posicionado, mais uma vez aí salvando o que seria o empate do Tocantinópolis no Ribeirão. É, rapaz, 1x0 para o Araguaína, mais um Vinícius, é o craque do jogo, meu amigo. Olha que defesa, fora as 4 ou 5 que ele fez no primeiro tempo. Equipe show de bola, a marca do esporte. Aranet, conectando gente com a gente. Cometa Auto Peças e mecânica. A peça que você precisa tem. Avenida Bernardo Saião, em trocamento. Datanet Telecom, a pioneira em serviços. 100% fibra na região do Bico do Papagaio. Agro Amazônia, a sua melhor opção. Bernardo Saião, próximo ao Cristo. Tristão Pneus, Pneus Continental, Avenida Bernardo Saião. Réter Hall Auto Peças, em novo endereço, Rua Castelo Branco, em frente à rodoviária. Réter o shopping das peças. Muito bem, Tocantinópolis 0, Araguaína 1. Um. Nossa amiga de Mata está tá dizendo aqui para o Lindomar. Lindomar que o quarto árbitro levantou sim a Giovana. placa de substituição, né, ou seja, de acréscimo, aí no quando terminou né, o primeiro tempo e também nas substituições. Lindomar de Souza. É porque fica muito longe, Ivan, e às vezes o quarto árbitro ele levanta a bandeira, levanta a plaquinha e levanta muito rápido, ele tem que informar para os direito com a esquerda colocar para frente e para trás. atrás também tem torcedores e tem a imprensa que também que trabalha na, na em aqui das arquibancada só citar aqui que o Arthur Furtado deu uma ameaçada no Vinícius continua caindo aqui viu João? não mas ele não pode ameaçar ele tem que atender se o jogador sente principalmente o goleiro tem que se recuperar para ir para a partida cobrança de escanteio lá dentro no tumulto tira a defesa do Araguaína vai sobrando viva Caiu, a arbitragem disse que tá valendo tudo isso aí, rasga de lá a defesa do Torão do Norte, assegurando aos 37 minutos do segundo tempo, tá vencendo por 1 a 0 no Estádio Ribeirão em Tocantinópolis, na casa do Tec, que não é fácil, meu amigo. Bola alçada na área, vai sobrando com Igor, batida, sem direção, foi para fora, tiro de meta. A batida do Igor ali de direita. Pegou mal na bola, a bola foi para fora, é tiro de meta. 37 minutos. Tá aí a batida. Tentou ainda lá no meio o jogador do Tocantinópolis colocar o pé na trajetória da bola, mas a bola saiu em tiro de meta, que o Vinícius vai fazer a cobrança. Gilvan. Oi. Eu quero te pedir perdão, porque eu tô sem retorno de vídeo e aí acaba atrapalhando, às vezes eu te atropelo. Eu quero te pedir perdão e quero dizer o seguinte, o Helder Silva ontem apanhou de uma mulher lá no show do Flaguinho Moral, viu, Giovanni Souza? Vocês levam as coisas com seriedade, deixa o Helder Silva em paz. Tava lá trabalhando, tirou foto comigo lá, deixa o Helderzinho, rapaz, em paz. E nós temos as imagens, viu, Nico? Depois você me faz... Olha o Tocantinópolis, Julião. Eu, Cantinópolis, Eu João. me faço as suas imagens. Tocantinópolis trabalhando pelo meio, Gustavo Gomes vai tentando trabalhar ali na intermediária, batida lá dentro, sobrou no Rafael, no Carioca, no Rômulo Carioca, a bola vai correndo, vai tirar cruzamento lá dentro, tira o Marcelo de cabeça, Rian completa, vai sobrando ali pelo meio, a batida sem direção, sobrou ali na defesa, é chutão para lá, chutão para cá, defesa tirando, ataque tentando, vai ficando emocionante esse finalzinho de jogo, Paulo Vitor tocando lá na direita no Sanderson, Dominou, colocou no chão, dançou na frente ali do camisa número 15. Ele que é o Gabriel Negreiros. O Negreiros do Araguaína pela lateral esquerda. Vai cobrar aí o arremesso lateral, a equipe do Tocantinópolis tem pressa, 39 minutos. E pelo meio, Paulo Vitor. Vai tentando evoluir. Gustavo Gomes, Rômulo Carioca. Vai tentando de qualquer maneira o tocante aqui na esquerda. Romulo Carioca, cruzamento, a defesa canela ela vai saindo. Lá na direita não saiu. Sanderson, Sanderson cruzou. Lá no meio, a bola fica viva. Tira a defesa do Aragoína, sobra no Gustavo Gomes. A batida Vinícius joga para escanteio. É, o Gustavo Gomes, ele tem essa qualidade. Ele pega muito bem na bola. Ele bateu o goleiro é, Vinícius fez uma boa defesa colocando ali para esse canteio. segue 1 a 0 Araguaína segura Torão que o Papagaio tá em cima. É, rapaz, tem que fazer uma massagem depois nas mãos do Vinícius, porque já defendeu bola demais. Vem para cobrança de escanteio, Rômulo Carioca. Aqui pela esquerda, no comando de ataque de esquerda, vai cruzar lá dentro, no meio da confusão. A cabeçada na trave, tira a defesa do Araguaína. É pressão do Verdão do Bico nesse momento, tá aí no replay. O cruzamento no meio da confusão vem a cabeçada do Lucão, vai na trave do goleiro Vinícius. Que goleiro bom também. Tem que ter sorte, Nico. Tem que ter sorte. Futebol tem dessas coisas. Agora o zagueiro Lucão subiu muito bem na bola. A bola bateu na trave ali não tinha ninguém do tocante nó para escorar para dentro. Salva-se mais uma vez o Araguaína. E vem o Verdão do bico com o Romulo Carioca, tira a defesa. Vai sobrando ali no meio, só é o Verdão no ataque. Tem falta agora perigosa ali. Falta ali do camisa número 17 do Araguaína, o Daniel. Não seria hora do, do Fabrício colocar o, o Felipe Campos aí no meio campo para dar uma... Uma sustentação a mais ali, porque o Felipe Campos é um jogador muito raçudo, Giovanni Souza. É, tem que, Nico, colocar alguém de sangue novo aí para aguentar a pressão até o finalzinho, nesses 5, 6 minutos do tempo normal, mais os acréscimos. É porque o time do Araguaína, uhum. fisicamente, praticamente já se abateu. A grande verdade é: se o tocante não, só que o Tocantinopes sobra em preparação física. É, vem cobrança, Rômulo Carioca, mais uma pressão contra o touro, 41 e 40 do segundo tempo. Como é bom jogador o Carioca. Demais, o jogo passa toda hora no pé dele aqui, vem cobrança, vai direto, vem direto, a batida, Vinícius, o nome do jogo fica com ela. É, o paredão da rodada, o Vinícius, olha que o campo tá molhado um pouco, olha a bola que ficou antes dele, né, ele fez uma boa defesa, muito seguro o goleiro Vinícius da equipe do Araguaína que vai vencendo por 1 a 0 a equipe do Tocantinópolis, e eu digo em pleno Estádio Ribeirão. Eu não lembro a última derrota do Tocantinópolis aí no Ribeirão. É, rapaz. Faz um tempinho, viu, Nico Lima? Faz um tempinho aí que o Tocantinópolis perdeu dentro dos seus domínios, né? A gente depois Vamos fazer essa pesquisa aí, mas não é fácil vencer do Tocantinópolis aí dentro né, do Ribeirão. 42, 42 e 40, o relógio é inimigo do torcedor do Verdão do Bico. É amigo do torcedor do Araguaína. Vem pro ataque, tocou ali no meio com o Paulo Vitor, passou de passagem, caiu. Tá marcada a falta na risca da grande área. É falta perigosa. Muito perigosa, com requintes de crueldade. Pelo lado esquerdo, jogador do Tocantinópolis ia entrar na grande área. Ele foi acorçado ali pelo jogador do Araguaína. E uma falta que leva mais muito perigo contra o gol do goleiro Vinícius do Araguaína. Gilvan, boa oportunidade para o Tocantinópolis. É, e vem cobrança de falta. Tem o Gustavo Gomes que pega bem demais. Queremos agradecer aos mais de 700 né, é, telespectadores aí no nosso canal do YouTube nesse momento. Né, estão sintonizados com a gente. Vem e a Araguaína, toda ligada, os botecos, as residências, é, na televisão. Realmente, muita gente assistindo esse jogo do Tocantinópolis aí. Olha só que perigo essa jogada para o Tocantinópolis. E nós estamos na visão do batedor nesse momento, ó. Tem o ângulo para escolher. Que imagem privilegiada o torcedor está tendo aqui na TV Cidade com a equipe show de bola. É, estamos dentro do gramado. Quatro jogadores na barreira do Torão. Vem cobrança. Vem para cobrança o Igor. Pode ser bom momento para a equipe do Verdão do Beco. Vinícius dá ainda mais uma ajustada na sua barreira. Vem cobrança, o Igor. Você está na visão aí do batedor de perna direita, 44. Vem cobrança, a batida. A bola sobe demais e vai para fora. É tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Araguaína. Esperdiçado esse momento para o Tocantinópolis. Segue 1 a 0 o É, rapaz. É pressão do Verdão do Beco contra a equipe. Do tourão que se segura, 44 e meio. Estamos vencendo o tempo regulamentar. Vai conquistando uma vitória gigante o Araguaína dentro do estádio Ribeirão. Bola quebrada lá para frente. O Araguaína tenta ir para o comando de ataque, mas tá com um a menos. Desde os 26 minutos do segundo tempo. Lucão, tocando curtinho ali com o criador Gustavo Gomes. Vem pressão do verdão do bico, Lindomar de Souza. Só informação aqui, o jogador o número do Araguaína entrou na partida. É só prefeito de informação, tá? Muito bem. O seu contato falhou um pouquinho, repete o número. É, o número 17, Daniel, entrou no time do Araguaína, tá? Muito bem, 17 Daniel está no jogo aí pelo Torão do Norte. 45 minutos do segundo tempo estamos por conta do Alisson Furtado. Vamos ver quantos minutos de acréscimo. Bola quebrada lá para frente. Vai sobrando lá no comando de ataque. O Souza não conseguiu chegar aí na bola. Ela fica com o Anderson Luiz que... Rapidinho, tira aqui com o Igor. Se for oito minutos, não é surpresa para ninguém, porque o jogo teve muitas paralisações. É, tirada aqui da defesa do Araguaína, a bola sai em lateral, é lateral para a equipe do Tocantinópolis fazer a cobrança. 46 do segundo tempo. Deu falta, deu falta. Falta marcada aí do Alisson Furtado. Vem cobrança, mais um chuveirinho, mais um chuveirinho lá na área do Torão do Norte. Vem pra cobrança o Rômulo Carioca. Deve estar tá com o pezinho inchado. Não tá valendo aí essa cobrança. O Alisson estava contando a barreira, né? Para poder. Contando ali o espaço da barreira. Para poder autorizar a cobrança. Só um jogador aí na, na barreira. O Vinícius está confiante. Vem cobrança do Rômulo Carioca. Tá longe, mas é perigoso. Dá espaço aí para o jogador cruzar onde quiser. Vem cobrança. Vai jogar no tumulto. Na segunda trave. Sai Vinícius de soco. Tira de lá. E vem mais verdão do bico, Sanderson, cruzamento, é só chuveirinho, A cabeçada, vai sobrando, ficando viva, saiu pela linha de fundo, é só tiro de meta. Juval, mandar um grande abraço pro meu amigo Kleber, né, ele que foi por muito tempo eletricista do estádio Mirandão, tá acompanhando o jogo. Grande abraço, viu, meu amigo Kleber, e um abraço também para minha esposa Cleia, tá torcendo pro Araguaína, ela torce pro União, tá acompanhando também. A partida ela tosse para os dois times, Giovani de Souza. É, até o momento os dois times se dando bem nessa rodada. O União já venceu o seu jogo e o Araguaína vai vencendo esse clássico do Norte aí contra o Tocantinópolis. Bola lançada lá para frente. Agora tem que dar aquela seguradinha na bola e no ataque. Não tem ninguém aí para no meio tá rasgando a equipe do Araguaína aí para lateral. É lateral. Fabrício Carvalho tá doidinho ali na lateral de campo. Não conseguiu dominar ela ali, o Bilal a bola saia lateral para a equipe do Torão do Norte Fazer a cobrança. Um abraço a galera do Mil Grau. Tá um fervor danado nesse grupo aí do Grupo Movimentado de Clima. disse que daqui a pouquinho vai aí, galera. É, e o torcedor do Torão tá com aquele áudio. Acaba, pelo amor de Deus. E o torcedor do Tocantinópolis, é Alisson Furtado, dá mais oito minutos. É, o jogo tá realmente muito bom. O jogo é, dessa segunda rodada. Melhor jogo. Dessa segunda rodada, Tocantinópolis e Araguaína. 48 minutos do segundo tempo. Vem para a cobrança o Negreiros. Lateral para a equipe do Torão do Norte. Lançando ali pelo meio. Tira de cabeça o Gustavo Gomes. Tenta lançar lá na frente. O Rian chega rasgando ali para a lateral. Vai fazer a cobrança o Sanderson. Cobra curtinho ali com o Gustavo Gomes. Voltou no Sanderson. Vai trabalhando o Tocantinópolis. Está fechadinho o Araguaína nesse momento. e meio. Trabalhando aqui o Paulo Vitor. Tentando tocar no meio, a bola fica dividida, vai sobrando, saindo lá na lateral. É lateral para o Araguaína fazer a cobrança. Vai fazer a cobrança o Torão do Norte lá pela esquerda de defesa. Sem pressa nenhuma nesse momento. Vai lá tranquilo para fazer a cobrança o Negreiros. Camisa número 15. Está ali o Fábio Pereira dando aquela pressãozinha nele para ele cobrar rapidinho. Vai cobrar ali no meio. Bola lá no comando de ataque, tem que segurar essa bola aí no ataque. Para que esse desespero, né, Nico? Nesse momento segura a bola, né? Exatamente, né? Tem que ter, a equipe quando tá ganhando um jogo dessa situação, que o adversário tá em cima, tem que dar uma segurada, tem que dar girar a bola para não perder. É a bola, porque a, a equipe adversária, no caso do Tocantinópolis, é uma equipe que tem um volume muito grande é, é de toque de bola, Giovani de Souza. Olha o Verdão aí. Verdão do bico descendo com velocidade com o Igor. Tocou no rômulo carioca aqui pela esquerda. Pode vir cruzamento. Cruzou na segunda trave. A bola vai passando de cabeça. A bola cobre o travessão e vai para fora. E a defesa do Torão deixou a desejar ali, né? Porque o atacante do Tocantinópolis chegou por trás ali, Giovani. Pedro Igo. O Pedro Igo. Olha, subiu muito bem, goleiro Vinícius estava olhando ali a bola passar sobre o gol é, do Torão do Norte, tiro de meta. O Araguaína vai vencendo 1 a 0, três pontos até o momento importantíssimo para a equipe na sequência da competição. Fugindo da lanterna do campeonato tocantinense. 50 minutos desse segundo tempo. 50 minutos, o Araguaína tenta se segurar aqui, está vencendo. Vitória importante, o Fabrício de Carvalho está doidinho ali na lateral de campo, pedindo para o time segurar a bola no ataque. Descendo aqui o Tocantinópolis. Matou do peito bem, o Igor colocou na grama. Vai bater, vai cruzar, inverteu a bola no Bilau lá na direita. Tá todo mundo em cima dele, tocou com o Sanderson. Cruzamento, a bola vem no comando de ataque, ficou viva. Tira a defesa do Araguaína. Vai saindo aqui com o Souza. É pressão, o Souza, coloca na frente o Rômulo Carioca, faz o domínio, o Souza agarrou ali Jovão. o Rômulo e o Rômulo, o Rômulo vai ser expulso. Agrediu o Souza ali, o Rômulo. Exatamente, eu já ia falar a, a agressão que o, o Rômulo foi para cima do jogador do Araguaína do Souza. Olha só aí, João. o replay. Jogada... Eu vi na hora que ele deu ali uma cotovelada. Ó. O Souza fez a falta. Infelizmente, sim. A, a, oh. a transmissão nossa em Tocantinop é complicada. Você viu que teve uma pessoa que passou em frente à câmera. É. E aqui, olha, na verdade, ele pisou, né? No pisou. Souza. Ele pisou no Souza Romulo e foi bem expulso. Mas desce o Tocantinópolis. Aqui no comando de ataque, segurou a bola, tocou no Igor, aqui na esquerda. Vem bola pro meio, tira a zaga do Torão. joga para fora esse canteio. É, quem tá sofrendo muito é o nosso companheiro Carlos, da DG Sorvetes. E da goça aí no Maranhão, que está acompanhando o patrocinador do Torão do Norte. Grande abraço para o Carlão e para o Rodrigo, filho dele, da DG Sorvete. 51 e 40, vem mais um cruzamento, vem mais um escanteio aqui pelo lado esquerdo. Vem cobrança do Verdão do Bico, pode ser o último lance da partida. Levantou na segunda trave, o goleiro está lá no ataque, caiu, é novo escanteio para o Tocantinópolis vem escanteio lá pela direita. Anderson Luiz está na área, goleiro do Tocantinópolis. É, o Anderson Luiz foi lá, vem cruzamento do Bilau na primeira trave, tira a defesa do Araguaína, vai sobrando aqui pelo meio, vem mais um cruzamento, a batida, Vinícius faz a defesa, vai pegar fogo, finalzinho cruzamento do Anderson na segunda trave, tira ali, na verdade escorou de cabeça o Bilau, escorou mal, sobrou no Gustavo no momento ali que tira a defesa, joga para o meio, fica com um perde de ganha danado, tira a defesa do Araguaína, ergue o braço! Alisson furtado, fim de jogo, eletrizante no estádio Ribeirão! Tocante zero. Araguaína, único Lima! Se existe os deus do futebol hoje. O Torão do Norte teve dentro do seu gol com o goleiro Vinícius. São 18 horas, mais 3 minutos. Mais uma partida encerrada do campeonato tocantinense na sua grande rodada, a segunda. E o Torão do Norte venceu por 1 a 0. Gol dele, Igor Pato, ainda no primeiro tempo, depois de uma pressão incrível do Tocantinópolis. Nico! O verdão do bico não colocou a bola para dentro. Pode deixar as imagens do Estádio Ribeirão lá em Tocantinópolis e o nosso companheiro Lindomar de Souza lado a lado com o Paredão Vinícius. Ele salvou o Torão do Norte, Lindomar de Souza. Perfeitamente. Perfeitamente, Nico Vinícius. Hoje foi o jogador número 10, não, número 1.000, porque Vai, o que ele fez hoje dentro dos, dos quatro pau foi, dos três pau foi brincadeira. Vinícius, jogo importante para o Araguaína, até porque o Araguaína vem é, de uma derrota em casa para a equipe do capital, que também é uma equipe muito boa e vencendo o tocantinópolis aqui dentro da, da sua casa. Ah, como eu frisei, né? Era um jogo de bastante importância para a gente no né, decorrer da competição. A gente precisava somar ponto, pontuar aqui. E a gente sabia da guerra que ia ser. E não tinha outro caminho a não ser esse. A gente guerrear e, glória a Deus, a gente foi coroado com uma bela vitória. E agora é trabalhar a semana para novamente ir à cidade de Miracan fora o jogo também, tentar buscar mais três pontos pro Turão. Ah, com certeza, né? A gente sabe que lá vai ser outra guerra. O time, o time do Tocantins é um time bastante difícil de, de enfrentar, a gente sabe que é, que é difícil, é, mas a gente vai com bastante humildade, pezinho no chão, trabalhando firme e forte para a gente con, con, é, conquistar os pontos e as vitórias, que é o mais importante para a Guaína. Quer mandar um recado para alguém que está te assistindo lá na, na, no YouTube? Com certeza, eu queria mandar um abraço para meu pai, para minha mãe, para minha família, que, que é meu suporte. É, chega a ficar um pouco emocionado porque eu vim, eu vim de uma temporada bastante difícil. E só esse aqui que eu passei, sem dinheiro, desempregado. Mas é, se não fosse eles, com certeza eu não estaria aqui. Então eu queria mandar um abraço, um beijo especial, dizer que eu amo muito eles e, e com certeza que eu estou aqui hoje é, é por conta deles também. Mandar um recado pro torcedor também, Vinícius? Com certeza, é, o torcedor Torão é nossa peça importante na engrenagem, a gente precisa deles é, para conseguir a, as vitórias, conseguir. conseguir é, somar mais pontos possíveis. Então a gente pede que eles apoie, continuem apoiando, como foi no primeiro jogo, pra gente seguir todo mundo junto e forte. Vai lá comemorar com os companheiros, para a diretoria também aqui presente. Muita gente aqui dentro de campo, viu, Juvan? E, e Nico, muita gente se movimentando, parabenizando uns aos outros, porque, olha, o jogo complicado Presidente, ministro, do tá Toronto, viu? Nico? Fala, Nico. Presidente Marcos Militão está aí atrás de você. ó. Conversa com ele aí nesse momento. Perfeitamente. Vamos chamar o Militão aqui. Presidente, o senhor, um abraço aí, o senhor como sempre, acreditando, né? Até porque é um jogo complicado. Não é fácil jogar aqui no Ribeirão e o senhor sempre vem falando. Né? Eu estou acreditando. O time vai vencer fora e buscou três pontos fora. Então, a gente voltou agora para o campeonato, né? Buscou os três pontos contra a torcida. Quanto ao Tocantinópolis, que fez uma grande partida, nos pressionou, mas a gente soube lidar ali no segundo tempo com a desvantagem de um jogador e segurou o resultado e também contra a arbitragem. Infelizmente, eu não queria falar isso. Mas um absurdo ele ter expulsado o nosso jogador. Primeiro ele deu um cartão no bolo do banco e depois ele vem expulso o jogador por um lance. Comum de jogo, absurdo E teve um lance também, que foi até pitoresco Eu quero até registrar esse lance Ele deu o cartão em um lateral O lateral do Araguana foi bater o, o lateral acho que cozinhou um pouquinho Ele foi lá e deu cartão Não seria um lance para dar uma reversão no caso? A regra é clara, reversão não é cartão, não entendi também. Eu queria até perguntar para ele, mas vamos deixar para lá comemorar a vitória. a Gente voltou pro campeonato, é buscar agora a semana de trabalho, buscar três pontos em Miracema e buscar a liderança do campeonato que é o que a gente quer. Aí, presidente, obrigado, boa viagem, bom retorno. Agora é trabalhar, Nico e Juvan para ir à cidade de Miracema enfrentar o Tecão Tocantins e o time lá tomou a pancada do União, hein? É, eu, hoje aqui em Araguaína, festa desde ontem. Né, com a vitória do União em cima do Tocantins de Miracema, e hoje festa é, do Araguaína vencendo o Tocantinópolis. Na realidade, o Araguaína entra no campeonato a partir de hoje, né, porque o Araguaína enfrentou as duas melhores equipes da competição, né, mas é, futebol é dentro de campo e enfrentou o capital e agora enfrentando a equipe do Tocantinópolis. E eu digo de passagem fora de casa. Não é fácil vencer o Tocantinópolis. Dentro do estádio Ribeirão. Olha o gol e a comemoração dos jogadores do Araguaína. É, rapaz, gol histórico, Nico. E o Araguaína mostra força, porque o Tocantinópolis é o tricampeão tocantinense. O capital, o vice-campeão tocantinense. É, então. Nós até, nós, a... nós até falamos aqui, Gilvan, é, é, qual foi a última derrota do Tocantinópolis? Foi pro União? É, o União ganhou do Tocantinópolis aí naquela semifinal épica aí no, no Ribeirão, né? O, o Tocantinópolis perdeu para o União, né? Por... Eu não me recordo, foi 2x1 ou um, foi 3 a 2 uma coisa assim, Nico. O placar eu não sei bem. Mas o União venceu o Tocantinópolis aí dentro, né? Do, do, do Ribeirão. Foi a última derrota que eu lembre do Tocantinópolis aí dentro. Lindo de Souza, prioridade para você no gramado do Estádio Ribeirão. Pois é, estou aqui com o treinador Fabrício Cavallo, que fez o time jogar. Da forma correta, buscando, claro, aqui passando o Gustavo Gomes, gente boa, araguainense Nato jogou também com o professor Fabrício. Tá aí, ó. Fabrício, um jogo de suma importância na trajetória do Araguaína, né? Buscando três pontos fora de um adversário dificílimo, que todos sabem e jogar aqui no Ribeirão não é fácil. É, acho que foi muito bom, né? Não tem seu trabalho. Eu já disse na... no jogo passado, no final do jogo, que é o final texto do grupo. O testor de Araguaína, vocês estão acompanhando o dia a dia. A direção, o presente militão, ele está ele tá tentando corrigir até fora de campo. Às vezes quando eu falo que o tempo é curto, eu queria mais tempo para ter um time mais competitivo, um time mais fisicamente melhor e melhor para a competição. Mas infelizmente é isso, né? É o tempo que a gente tem. E muito feliz, muito, muito, como você bem disse, a tabela não foi bacana, tem mais um jogo fora de casa, né? Mas jogar aqui é difícil. A gente fez dois jogos. Que vai jogar contra o Tocantins, depois joga contra o União no Mirandão, que é o mando de campo é do União. Mas, se eu não me engano, o quarto jogo é Gurupi, dia 20, dentro de casa. Aí depois que vem a União, se eu não me engano. Mas, enfim, é, é trabalhar, cara. É trabalhar. é Muito feliz pela entrega. É... O primeiro jogo a gente foi muito bem contra o Capital. Nós não merecíamos a derrota. E aqui a gente veio e realmente fez. Fez por onde vencer Então, assim, é descansar, recuperar. A competição não acabou, tem muita coisa pela frente. E descansar, né? Descansar o jogador já preparar para o jogo de volta. Sábado, né? Dia 10, contra o Miracema. Contra o Tocantins-Miracema. Estaremos lá, professor. Professor, o, o, o jogador é, da Silva, eu só não acha que ele foi um pouquinho... Imprudente, ele deve ter falado algum palavrão, foi expulso. Tu acha que ele foi um pouquinho imprudente? Na verdade eu assim, situação... não, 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 vou te explicar. Às vezes a gente fala de arbitragem, o pessoal não gosta. O pessoal não gosta. Mas assim, bom, venhamos, um trio-CBF, né? Um, que pita série A. primeiro tempo ele deu 6 a 7 cartões pros dois times. O Calango ganhou um cartão lá fora, ele nem sequer falou. Acho que você tem que ter mais ponderado, tem que ter mais conversa. Um cara, pô, experiente, série A. Então, assim, aí depois é uma entrada aqui no ataque, e aí ele foi e deu um cartão e ele nem sabia para quem tinha andado. Então, assim, às vezes a gente fala e o pessoal acha ruim. Chega um certo ponto que no primeiro trabalho eu nem falei nada, mês de ideia já me deu o cartão. E aí, nem a gente poder trabalhar. Nenhum momento eu agredi ninguém, não xinguei nenhum deles. Agora, a, o fato de você estar tá trabalhando e ser é enérgico é, é ruim? Atrapalha? Então, assim, ele ganhou, o tocante nós ganhou no banco, poxa no primeiro tempo, eu nem sei, vou averiguar de seis, sei lá, eu ganhei, da Silva ganhou, eh, acho que o Hilda ganhou também aqui, não sei se o Douglas chegou a ganhar, então foi muito triste. o próprio lateral direito que foi bater um lateral, ele não, interpretou não, eu... Eu, pra mim ele interpretou erroneamente, até porque a regra diz o seguinte, dar inversão dar-se inversão no, na então, bola então, então é isso e ele deu o cartão pro Cavando da Silva no banco e deu também pro pessoal da Cante Nova, então eu acho que ele tinha que pela experiência que ele tem, conversar ser mais tranquilo, mais ponderado, mas assim eu não vou falar muito, não. Você me ajuda também. Deus abençoe que a gente possa seguir, porque não é fácil, não. Vamos trabalhar, vamos pensar dentro de campo, que a gente tem muita coisa para fazer. Perfeitamente. Obrigado, treinador. Fabrício Carvalho, vamos retornar agora um pouquinho mais feliz claro, com todo respeito ao grande torcida que veio aqui ao estádio é, Ribeirão e ao próprio Tocantinópolis que tem uma grande história no nosso futebol que respeitamos muito e você sabe que não é fácil jogar aqui até porque o clima aqui é diferente é beira-rio, é muito abafado Isso. se não transpirar botar o coração na ponta da chuteira dificilmente tivesse o resultado do, do, do Tocantinópolis ano passado o foi campeão invicto no capital eu fiz um jogo lá da primeira fase E o de lá você tava presente a Um aquele, é um pênalti com 3 metros fora da área E aqui foi um 4x3 Então eu sei da dificuldade né? eu, eu, tô, eu tô feliz Eu tô feliz porque a competição tá crescendo Tem várias qualidade Cada um com seu modelo, cada um com as suas dificuldades mas você ponderou bem, é muito difícil jogar aqui, então assim, a gente sai muito feliz, mas com os pés no chão. Não é uma derrota capital que a gente vai ficar abalado, nem uma vitória contra o Tocantinovski aqui fora de casa que a gente vai ficar todo é, feliz. Tem que continuar trabalhando com os pés no chão, com humildade, para seguir nosso objetivo. Obrigado, Fabrício. Está Nico. E uma das coisas que eu aprendi com você, Nico, é claro que eu já aprendi a mentir muito, né? Claro que você solta aquelas velhas beribas, mas uma das coisas que eu aprendi. Foi ouvir, e você foi um dos caras que se falou, o Fabrício é um cara diferente, é um cara que trabalha diferente. E ele está, a cada dia que se passa no Araguaína, pode até não dar certo, pode até não chegar a lugar nenhum. Mas ele mostra que, que o caminho é o caminho. Da renovação, e o Araguaína se renovou muito bem agora na Série A do Tocantinense, porque na Série B todo mundo sabe da dificuldade como o Araguaína chegou. Então é um dos fatos que eu quero aqui é, dedicar essa vitória a você, Nico, que é meu amigo, meu irmão e meu companheiro de show de bola, viu? Tá certo, Lindomar de Souza, grande abraço para você, estilo Catinguelé, com óculos em cima, coisa boa, vitória do Torão, vitória do União, é a cidade de Araguaína, a capital do boi gordo, a capital econômica do estado do Tocantins, é, dentro do campeonato estadual. A equipe do Tocantinópolis, repito, não é fácil... Nenhum time bateu. O Tocantinópolis é o time que tem mais trabalhado desde de dezembro, né, com a sua montagem da equipe. Mas futebol, Giovanni de Souza, e o torcedor que está assistindo a gente, futebol é dentro de campo, não é fora de campo. Né? Muitas vezes o torcedor se exalta achando que apenas tem o Tocantinópolis e o Capital no campeonato. E não é bem assim. Né? A, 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 ao respeito às demais equipes, ela tem que ter. E hoje foi mostrado que o Araguaína venceu o Tocantinópolis fora de casa. O Araguaína entra na competição tem o jogo contra a equipe do Tocantins. O União vai até a cidade de Gurupi, as duas equipes de Araguaína no Campeonato Tocantinense. Giovani de Souza, Lidomar fez belíssimo trabalho ao lado do nosso companheiro Marcos Humberto e o destaque da partida para você, Giovani? Vinícius. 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 É o nome da fera. O Pato fez um golaço, mas o Vinícius, no mínimo, as seis defesas milagrosas. Nicolas. Os melhores momentos é, é, vai chamar muita atenção. Recheado né? de Vinícius. Recheado. Defendeu o Vinícius, salva Vinícius. Vinícius novamente. Só que o Araguaína tem um poder de fogo muito grande, através do bom trabalho é, técnico e tático do Vinícius. É, é, aliás, do Fabrício Carvalho. Porque é bom a gente dizer que o Jairo Nascimento tem um time na mão há muito tempo. Independente do que o Tocantinópolis fez, do que o Tocantinópolis atacou. O Fabrício Carvalho colocou o, o Jairo Nascimento também, no bolso, praticamente. Como? Taticamente. Time defendendo, tomando sufoco. O, o, o Tocantinópolis é, é, perdendo o gol. Torcedor do Tocantinópolis saindo aí é, realmente triste, com a derrota dentro de casa, as imagens do Marcos Humberto, torcedor ali sentado conversando, Pá, como que a gente perde um jogo desse? Que goleiraço é esse da equipe do Araguaína? E aí, Giuvani de Souza, é, era a briga dos dois grandes treinadores do futebol tocantinense. A grande verdade é essa: o Jairo Nascimento, que foi campeão o ano passado com o Tocantinópolis, e o Fabrício Carvalho, que estava engasgado com o Fabri... com, com, com o Tocantinópolis e até mesmo com o Jairo Nascimento. E está aí o resultado: Fabrício Carvalho 1, um, Jairo Nascimento 0. É, o Fabrício deu um nó, na verdade, aí no Jairo Nascimento, né? na tática. Né? Sofreu muito ali na defesa, porque o, o Torão ele. Ele ataca bem, mas ele deixa o adversário jogar, né, Nico? Então sofreu um pouquinho na defesa, mas deu um, uma aula aí de contra-ataque, principalmente na hora do gol, o time do Torão e o, pa, o Igor Pato, é um finalizador nato, foi lá e mandou para o fundo do gol, vencendo o Anderson Luiz. E com requinte de crueldade, é bom a gente dizer assim. Gilvan, grande abraço para você. Amanhã, segunda-feira, 11 da manhã, aqui mesmo na TV Cidade, na Rede Meio Norte, canal 12.1, nós vamos estar repercutindo a vitória do União, ontem, lá na cidade de é, Miracema do Tocantins, por 2 a 0. E hoje, a vitória do Araguaína, fora de casa, contra o tricampeão tocantinense, o Tocantinópolis. É isso mesmo, União 100%, Araguaína, primeira vitória, está aí já. Se reabilitando na competição, e nós amanhã, no show de bola, 11 horas da manhã, todos os detalhes e os melhores momentos recheados de Vinícius, viu, Nico Lima? É, rapaz, e hoje nós trabalhamos com o nosso Rodrigo Monteiro Lima, é, rapaz, né, que vai ser papai. Tá animado. Tá animado. É, tá certo, Rodrigão. Grande abraço para você, meu querido. Abraço para o Marcos Humberto, o lindo de Souza, Gilvan, que fizeram um belíssimo trabalho nessa Tarde e noite de domingo, aqui na TV Cidade, canal 12.1. Hoje, dia 4 de fevereiro, mês de carnaval, mas quem sambou, quem fez o carnaval no Ribeirão foi o Torão do Norte e o Igor Pato. Grande abraço, Giovana. Vitória histórica. Um abraço, Nico, até amanhã. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus e até amanhã, 11 da manhã, com a vitória do Torão e a vitória do União dentro do Campeonato Tocantinense. Tchau, gente. Termina aqui mais uma transmissão com a marca e a qualidade show de bola, a marca do esporte.